tudo bem? Eu sou a Lari Batista e quero fazer um convite muito especial pra você. Que tal em 2021 você vir registrar suas melhores memórias através de um álbum de scrapbooking? É assim que funciona o nosso OMD 2021, que significa o melhor de 2021. São 10 aulas durante 10 meses, de março a dezembro. Em cada aula nós focamos numa técnica diferente, ou seja, você vai aprender muita coisa ao longo do ano. Nós começamos desde o básico, então esse projeto é perfeito se você nunca fez scrap na vida. Você vai começar desde o zero. Em 2021, nós temos uma novidade maravilhosa. Adivinha só, teremos papéis exclusivos feitos para o nosso projeto por Cela Branco. A Cela é uma nordestina arretada que vai desenhar todas as nossas coleções. Nós já estamos sonhando com temas maravilhosos, mas claro que vamos contar com a ajuda de vocês para decidir algumas coisas. Então se liga nos nossos stories que a gente vai perguntar muita coisa por lá. Outra novidade de 2021 é que vamos ter títulos em acrílico. Sim, eu sei que vocês amam os acrílicos e eu amo também. Então em 2021 se prepara porque você vai receber 10 títulos em acrílico para as nossas páginas. Uma coisa que nós tivemos no OMD 2020 que vocês amaram e vamos repetir a dose, nós vamos ter 5 scrapers convidadas. Ou seja, seu álbum, olha só, vai ficar super gordinho. Não vão ser só 10 páginas duplas, mas sim, você vai ter mais 5 aulas extras com as nossas convidadas. Esse ano vocês pediram e nós ouvimos o clamor de vocês. As 5 scrapers convidadas vão ser uma das nossas 5 tutoras, ou tutor, né? E aí, quem será? Esses nomes ainda são surpresa, mas logo, logo a gente vai revelar pra você. Você pode participar do OMD de duas maneiras, presencialmente ou online. Você pode procurar a tutora mais próxima da sua casa. Quem sabe aí na sua cidade tem uma representante do OMD que vai poder te receber para as aulas de 2021. Agora, se você não tem tutora na sua cidade e preferir, você pode receber os kits na caixinha, com frete grátis, porque ninguém gosta de pagar frete, né, gente? Isso é fato. Então, eu queria te convidar para participar com a gente do OMD. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Então, é isso. Eu espero vocês. Um beijo e até mais. Tchau! Olá! E aí? Chegamos! Quem que tá aí? Vocês já estão aí? Fala comigo! Estão me ouvindo? Estão me vendo? Como estão aqui? Tô colorida com os couros atrás. Apareceu meu nome aqui embaixo? Pra vocês saberem que sou eu. E aí, Zé? Como que tá o pessoal? O pessoal tá aí? O pessoal tá fritando aqui, lá. Pessoal, tá fritando! Meninas, sejam muito bem-vindas! Esse é o nosso aulão OMD 2020. Eu achei que esse ano vocês não iam querer ver a minha cara aqui dando close, porque afinal de contas, a gente já deu as aulas pelo Zoom, não é verdade? Vocês já ficaram ouvindo essa minha voz tão agradável durante o ano inteiro, mas, pra minha surpresa, sim, vocês pediram o aulão do final do ano. E isso já virou praticamente uma tradição, né? Uma tradição de fim de ano. Já estamos indo pro terceiro ano. Eu tava lembrando hoje de manhã que em 2018, quando a gente deu essa primeira aula, a Sofia tinha 2 meses. Em 2019, eu estava grávida do Augusto. E esse ano, gente, estou aqui... Não grávida de ninguém, né? O que é uma... O Menk que fala, Lari, você sempre está grávida, né, Menk? Lembra, você fala, tenho medo de esbarrar em você porque você sempre está grávida. Mas enfim, 2021 tá aí, não é verdade? Cadê o CEO? Tá ali? Tá ali? Nem prestou atenção no que eu falei, né? Ah, entendi. Que em 2021 eu pretendo estar grávida no aulão do final do ano. Não, senhora, quem falou isso foi minha mãe. Vem aqui, dá um oi. Vem aqui, dá um oi. Esta é a pessoa que não me deixa engravidar mais. Não quero neto por enquanto. Chega, tá bom. E aí, as crianças estão tudo encaminhadas lá? Foram pra outra avó? Você mandou pra outra avó? Então posso dar minha aula em paz aqui? Então é isso. Gente, queria agradecer a presença de vocês. Estamos com quantas pessoas aí, Zé? Fala comigo. É com 172 pessoas, eu tenho certeza que vai chegar muita gente. Tivemos mais de 700 inscritos para essa aula. Zé, por falar nisso, já pegou a lista dos inscritos pro sorteio? Já.
Tá, então já já a gente vai pegar essa lista para já começar os sorteios. Teremos muitos sorteios especiais e alguns desses sorteios só serão válidos para quem estiver aqui assistindo com a gente. Oh, gente, faz um favor para mim, pega o meu computador lá dentro. Tá, vou falar. Eu esqueci de passar a lista do sorteio, isso é uma coisa muito importante, né? Então eu vou pegar, os meninos vão pegar meu computador lá e eu já passo pra vocês. Gente, deixa eu contar, eu tô morrendo de calor aqui. Estamos no ateliê do meu pai, estamos em casa, hoje não fomos pra nenhum estúdio. E aqui a gente não tem ar-condicionado, em Londrina está fazendo 32 graus. Mas eu tenho um ventiladorzinho aqui no meu pé, qualquer coisa... Eu dou uma amarradinha no meu cabelo, pegou? Não, mas eu preciso de ir lá pra falar quais serão os prêmios. Então é isso, pessoal. Bom, primeiro eu quero saber de vocês o que que vocês acharam do nosso super kit, né? Porque eu não posso chamar de kit, eu tenho que chamar de super kit. 50 folhas do kit, super kit Marcela Branco para nossa aula. Gente, eu já tô vendo vocês fazendo coisas maravilhosas com os nossos papéis. Tenho certeza que vocês estão gostando. E é um kitzão, né? Que você consegue fazer tanta coisa que vocês... eu tenho certeza que vai dar muitas ideias aí pra cabecinha maravilhosa de vocês. Vocês viram que eu já fiz presente com esse kit. Eu tenho visto vocês fazerem agenda, capa de carteirinha de vacinação. Eu e a Cela, a gente adora quando vocês postam e a gente consegue ver. Traz aqui pra mim, computador. Pra mim, amor, por favor. Bom, teremos sorteios super especiais ao longo da tarde, então fiquem aqui conosco. Deixa eu só mandar aqui. Um segundinho. Não, não, só vou mandar aqui pra vocês. Pronto, mandei. E é isso, vamos começar. Bom, pra quem não conhece, esse aqui é o OMD. Olha só. Ai, tô tão orgulhosa. Mostrar de cima? Então, vó. Esse aqui é o OMD, que é o nosso projeto, o melhor de 2020. Agora em... Deixa eu tirar aqui a capa, porque tá dando reflexo. Peraí. Agora, em 2021, estamos indo para o OMD 2021, que será o nosso sexto ano do projeto. Gente, o OMD existe já há 5 anos, tá? Ele é um projeto anual, onde temos tutoras espalhadas pelo Brasil inteiro e já já vamos falar a lista das nossas tutoras confirmadas para 2021. Então, eu quero mostrar para vocês como ficou o meu álbum, já que hoje estamos chegando na última aula, e quero também que vocês vão ver aqui, no meio do álbum, o nosso projeto que faremos na aula de hoje. Bom, gente, pra quem não é aluno OMD, ó, Ai, aqui já tem um spoiler, né, do que vai ter na aula de hoje. Dá uma olhada como esse álbum ficou gordinho. Quer ver? Eu vou dar uma medida aqui com a régua. Deixa eu ver. 14 centímetros de altura. Gente, sabe por quê? Nesse ano, nós não tivemos 10 projetos. Nós tivemos 15 projetos. Por quê? Porque nós tivemos 5 scrapers convidadas maravilhosas, minhas amigas, que foram... Peraí, deixa eu lembrar de todo mundo. Débora Praz, Juju Scrapbooking, Ju Tonin, Dan Marques e Deia Piccolo. Gente, que time é esse, né? Então, elas fizeram projetos com os restinhos das nossas coleções. E aí, foi por isso que nosso álbum ficou tão gordinho assim. E esse ano de 2020, vocês me pediram tanto, vocês falaram, Lari, chama as tutoras para serem as convidadas do ano que vem. Chama as tutoras para serem as convidadas do ano que vem. Gente, e que responsabilidade a minha convidar 5 tutoras. Porque assim, nós temos 30 tutoras do OMD e todas são talentosas e talentoso, porque nós temos o Luiz. Luiz, você tá aí assistindo a sua chefa, Luiz? Zé, me fala se o Luiz vai responder que ele tá aí, senão ele vai voltar pro estágio probatório dele. A gente brinca que o Luiz tava de estágio probatório, que a gente ia ver se ele ia ser assim, apto para o 2021, entendeu?
Então, é muita responsabilidade eu escolher 5 nomes, né? Mas aí quebrei minha cabeça. E hoje, aqui na nossa aula, nós vamos revelar os 5 nomes das tutoras OMD 2021 que foram especialmente convidadas por mim para criar com os nossos retalhos. Como que tá o vídeo aí das tutoras? Já tá no Paint? Já, Zé? Podemos falar da primeira já? Podemos. Então vamos colocar a primeira? Quem será que vai ser a primeira? Ó, que vai ser a primeira, sim. Não quer dizer que vai ser a primeira a fazer o projeto, mas a primeira que a gente vai revelar, tá bom? Vamos lá, vamos ver. Maravilhosa Dani Guedes! Eu não sei, dá pra ouvir o meu som enquanto tá passando esse pãozinho, tá? Eu não sabia se vocês estavam ouvindo minha voz. Dani Guedes, nossa tutora maravilhosa lá do Ateliê Craft, é a nossa primeira anunciada. Dani, adoro você. Eu sempre tô aí nos projetos do Scrap & Co, os projetos do Ateliê Craft, então nada me traz mais alegria do que ter você como uma das nossas tutoras convidadas. Gente, pra quem não sabe, o OMD, quando ele surgiu lá em 2016, eu tinha só uma tutora, e a tutora era a Dani. Era eu aqui em Londrina e a Dani lá em Caruaru, então ela tá com a gente desde o começo. Então a Dani já é figurinha confirmada para as nossas páginas extras do ano que vem. Bom, então, eu quero mostrar para vocês o meu álbum, que está completíssimo, também com as páginas extras e com a página que nós vamos fazer hoje. Então, essa daqui, a capa, né? O OMD, ele funciona assim. São 10 aulas que nós faremos ao longo do ano, né? Começa em março e vai até dezembro. E em cada aula, nós fazemos uma técnica diferente. Então, a capa, nós fazemos na aula 3, a aula de março, abril, maio. A capa nós fazemos na aula 3 e nós usamos técnicas de costura esse ano na capa. Então, olha só, teve costurinha aqui, costurinha, muitas costurinhas. Cada aluna ganhou um gabaritinho de costura. Peraí, deixa eu tirar aqui um pouquinho os recortes, ó. Então, essa capa nós fizemos na aula 3. E na aula 3 também, nós fazemos a primeira página, que é o Hello 2020, né? Então, você que já tá inscrito pro OMD 2021, já se prepara, já separa suas fotos do ano novo, porque sempre nós começamos com essa página aqui, Hello 2020. Essa aqui foi a nossa primeira aula. A nossa primeira aula, nós falamos sobre básico, sobre técnicas do básico. Então, se você nunca fez scrap e quer aprender, você pode vir com a gente no OMD 2021. Por quê? Porque nós ensinamos desde o comecinho. Eu te ensino desde como usar sua tesoura, como usar o estilete, tudinho. Então, essa aqui foi a nossa aula de básico, que por um acaso foi dada justamente aqui, nesse fundinho de couro. Infelizmente, esse ano de 2020, obviamente, né, nós não tivemos nenhuma aula presencial do OMD. Eu achei que aqui em Londrina ia dar pra gente se reunir em dezembro, mas não foi possível. A segunda aula foi essa daqui, com os papéis Juju Scrapbook, e nós usamos as técnicas de fitinhas, olha. Fizemos tassels de fitinhas, muitas fitinhas nós usamos nesse kit. Ahá! Aqui está a aula de hoje que nós vamos fazer. A minha deu uma dobradinha aqui. A aula que nós vamos fazer hoje, olha só. Então, nossa, eu tenho uma câmera lateral. Arrasou. Arrasou. Olha só, então a aula que nós vamos fazer hoje, ela é uma página frente e verso, ó. Ah, meu Deus! E aí, você vai escolher colocar no meio do seu álbum, no meio de alguma página aí, do seu OMD, né? Ou se você não é aluno OMD, obviamente você vai colocar em alguma, no meio de uma página dupla aí dos seus álbuns. Eu escolhi colocar no meio dessa página dupla aqui da Juju. Essa página é a página da Juju, foi a página da nossa Scrapper convidada, tá? Mas olha só que legal, essa página de hoje, ela abre, gente. Olha que fofura. Ai, peraí, vou ter que subir um pouquinho. Então, ela abre, vai ser uma página interativa que a gente vai fazer. Eu nunca tinha feito uma página assim, que abre pra baixo. E eu adorei o resultado, e aqui a gente vai amarrar, ó. Por isso que eu pedi pra vocês um botãozinho que tenha pezinho, sabe? Aqui, nós vamos fazer esses tassels lindos. Quem tá conhecendo esse tassel aqui?
Vamos ver o que o povo vai falar. Eu já ensinei esse tassel aqui em algum lugar. Onde foi que eu ensinei a fazer esse tassel? Vamos ver, Zé, vê o que, que o povo vai falar aí. Se elas me conhecem, se elas acompanham o meu trabalho. Vamos ver. Alguém tá falando? Alguém lembrou aí? Tem um lagzinho, né? Então, ó, eu coloquei essa página de acetato no meio aqui da página da Juju. Porque, gente... O tema da página de hoje é o melhor dia de 2020. Então, qual foi o melhor dia pra você? Pra mim, o melhor dia de 2020 foi, claro, o dia do nascimento do Augusto. Então, eu coloquei aqui, Gutinho chegou, mas claro que você vai colocar o tema que for tiver a ver com o seu ano, né? E aí, responderam? Sim, a Tatiana tá falando que foi na live com a Dani. Isso! Aham. Live da Dia das Mães. Sim. Live Mama Scrap, Mini de Crachá. Todas as respostas são certas. Estão falando tudo do mesmo projeto. Realmente, a gente acabou de falar da Dani aqui. Eu fiz uma live super legal. Foi a minha primeira live da quarentena que eu ensinei a fazer esse tassel. E até hoje, muita gente me pergunta, me pede pra ensinar esse tassel. Então, eu resolvi ensinar aqui no aulão do OMD. Então, ela ficou aqui entre a minha página da Juju. Essa daqui foi a página que a gente falava sobre amor. Esses papéis lindos da My Memories. Tá dando um pouco de reflexo aqui. Onde nós falamos sobre costura, a máquina. Essa foi a aula 4. Mais uma página convidada, de scrapper convidada aqui. Quem fez essa página foi a Débora Prazi. Ficou muito linda, muito delicada. Vocês, logo de cara, já batem o perceber que não é uma página minha. Já é uma página mais clean, assim, mas que não deixa de ser maravilhosa. Essa daqui foi nossa página da quarentena, né? Aqui a live da Mama Scrap, ó. A nossa página com o tema quarentena. Cara, vê se desligando essa luz aqui vai tirar o reflexo. Tá, peraí, gente. Legal? Ficou muito escuro? Ficou escuro, não? Beleza? Não? Ah, legal. A gente desligou uma luz que tava dando muito reflexo aqui em cima. Acho que melhorou aí pra vocês. Esta página aqui não é uma página do OMD, porém, é a página da aula do aniversário. No aniversário de 8 anos do ateliê, nós fizemos um aulão também, né? E aí nós fizemos essa página que super combinou. Aliás, eu fiz com os retalhos da aula da quarentena. Então, eu deixei ela aqui no meio também. Então, meu álbum tá gordinho também, porque tem mais essa página aqui. Essa aqui é a página Celebrate, com os papéis da It Love, uma marca nova que eu nunca tinha usado e que eu amei. Essa aqui é a página extra da Deia Piccolo, minha amiga do Afro Studio. Então, eu coloquei fotinhas do aniversário da Sossô. Ah, essa aqui que é a nossa página de viagem, que eu adorei fazer, ó. A gente usou plásticos com divisórias, fizemos... Gente, vocês viram como a gente fez tassel lindo, né, nesse ano? Olha aqui, só aqui de cima eu já tô vendo. 1, 2, 3. A gente fez muito tassel, foi o ano do tassel no OMD. Então, essa página aqui nós falamos sobre os plásticos com divisória. Ah, e essa página aqui eu adoro, que todo ano nós fazemos uma página sobre nós. Então, aqui é um momento que a gente tirou pra falar sobre a gente. E aí eu coloquei umas fotos minhas bem lindas, maravilhosas, nesse coraçãozão aqui que a gente fez. Opa, peraí. Isso aqui, na verdade, ele fica aqui. Eu preciso dar um pinguinho de cola quente. Opa, peraí. Lari, a Carol Cavalaro tá perguntando se você coloca em ordem de fotos. Das aulas. Legal. Então, Carol, na verdade, o que geralmente eu faço, chega no final do ano, acho que pode pôr essa câmera aqui da frente pra mim? Geralmente, no final do ano, Carol, eu dou uma reposicionada nas fotos. Então, por exemplo, vou dar um exemplo, tá? Vamos supor que não foi o caso desse ano, mas... Ah, não, até poderia. Ó, essa página aqui, que é a página de viagem, eu fiz no mês de... agosto, se não me engano, essa aula. Mas em agosto, pode ser que você ainda não tenha viajado, né? Por exemplo, eu fiz uma viagem em novembro. Então, se eu quisesse, eu trocaria as fotos por essa minha viagem de novembro. E aí, eu colocaria essa página lá no final. Então, eu organizo o meu álbum por ordem cronológica.
tá? Eu acho que fica mais lógico, todos os meus álbuns eu faço isso por ordem cronológica. Mas claro que você pode fazer do jeito que você se sentir mais à vontade. Eu acho que pra quem vai estar olhando o álbum, não tem muita lógica ele tá simplesmente organizado pela ordem das aulas do AMD, né? Porque o que é a ordem das aulas do AMD? Não significa nada, né? Então, vale a pena você chegar agora no final do ano, ver se você vai mudar alguma foto dos seus projetos. Por exemplo, eu fiquei pensando se eu mudaria a foto da capa. Fiquei pensando se eu mudaria a foto da capa. Porque, assim, essa foto aqui, eu gosto, mas não é a minha melhor foto de 2020, entendeu? Mas o Gutinho era tão bebecinho aqui. Ele tinha, sei lá, acho que 15 dias nessa foto. Foi nossa primeira foto de família, assim. Então, eu resolvi deixar. Mas, geralmente, no final do ano, eu mudo a foto da capa também. Opa, peraí, vamos voltar aqui. A gente já tinha falado dessa. E agora a gente tava nessa do In Review. Olha só, acatei a sugestão da Ritinha. Rita Murta, a nossa tutora OMD. E ela mostrou, ela até fez um vídeo que eu postei nos stories, que ela deixou esse círculo aqui, ó, pra fora da página. E eu fiz a mesma coisa, porque eu achei que ia ficar mais fácil de visualizar. Então, ó, coloquei meu círculo por fora do plástico. E isso, essa câmera dá pra ver bem, ó. Coloquei meu círculo por fora. Aqui tá nosso colchete escondidinho, ó. E o círculo ficou por fora. E aqui, nessa página, nós fizemos aí uma revisão de tudo que aconteceu no ano, né? Nossa, minha página tá até sem o título agora que eu vi. Preciso colocar. Aqui a página extra da Dan Marques, Dan Soulfine, amei também essa página, onde eu coloquei, aqui sim eu coloquei essas fotinhas dessa viagem que eu fiz em novembro. Ai, a página do Natal, eu amo tanto. Olha só, gente, essas fotos são do Natal do ano passado, obviamente, né? Sussurra era bem bebezinha, obviamente que eu ainda não tenho as fotos da noite de Natal, mas eu coloquei aqui do ano passado só pra minha página não ficar sem fotos, porque eu acho que a hora que você coloca as fotos é que a página cria vida, né? E aqui, nessa página do OMD, nós falamos sobre mini-álbuns. Então, a gente acrescenta um mini-álbum aqui no meio da nossa página. Tá? E aqui, pra finalizar, a página da Jutonin, que foi um calendário do advento, né? Que eu amei também. Falta o meu só escrever aqui as atividades. E no final, colocar aqui na bolinha do dia 24, uma fotinha do dia 24. E aqui, pra terminar, essa página, que, né, o melhor de 2020, você escolhe ali sua melhor foto, seu melhor momento. E é isso. Gente, nosso álbum ficou gordíssimo. Eu chego no final do ano, eu tô muito orgulhosa de tudo que a gente fez. Passa um filme na minha cabeça de todas as aulas. E tô muito feliz com o resultado. Quem aí? Tem aí aluno AMD assistindo, gente? Ou tem só aluna nova? Me contem. Claudinha, minha aluna de Londres. Ai, fiquei triste, porque esse ano... Sempre vocês se reúnem nesse aulão, né? Pra assistir juntas as amigas. Dessa vez não deu. Mari Ponciano, nossa tutora maravilhosa. Gente, posso falar uma coisa? Vocês já viram como eu tô linda, né? De escova. Posso prender, então, agora o cabelo? Porque eu estou morrendo de calor aqui. Todo mundo já viu como eu tava linda? Hã? Não, não quero lembrar dessa parte. Ó, a Vânia Paulo tá falando que ela, do MD, né? A Cintia Alves, Paula Santos, Sandra Rocco, Mônica Castro, Cris Fávero, Simone Oliveira, Márcia Soares, Stephanie Cassa. Ai, Matheus. Meu Deus, quantas maravilhosas! Ó, o ventinho, tá vendo? Eu vou ficar uma coisa meio Gisele, assim, com o vento batendo, porque eu subi um pouquinho o ventilador aqui, gente. Então, bora começar? Vamos começar com o sorteio? Do quê? Hã? Do quê? Acabei de mandar as fotos aí. Você precisa de um tempinho pra se organizar? Então vamos soltar a próxima tutora convidada. Gente, Isaac... Gente, vocês já conhecem minha produção, né? Quando chama... Cadê? Tem aluno escorpião aí? Vocês lembram? Quando fala Isaac, quando fala Zé, vocês já sabem de quem a gente tá falando, né? Gente, a Oyster e a Cafeteria são nossas grandes parceiras das nossas lives. Tanto da primeira live que a gente fez de aula, tanto da nossa live do escorpião. Então eles estão aqui de novo junto com a gente. Parceria aí de muitos anos. Isaac, solta aí a segunda tutora convidada. Vamos ver quem será, quem será. Ah,
Gabi Schier, minha amiga linda! Gabi é nossa tutora de Curitiba, da Criar, e vocês são muito espertas, sabe por quê? Hoje a gente colocou nos stories uma imagem que tinha, assim, esse botão do AMD no rosto, na frente das tutoras, pra vocês não descobrirem. Teve uma pessoa que foi lá e comentou: ai, já reconheci a Gabi por causa da camiseta. Gente, vocês são terríveis! Vocês reconheceram a Gabi por causa da camiseta, arrasaram. Então, a Gabi é nossa tutora da Criar, minha tutora maravilhosa aqui de Curitiba, e será uma das nossas tutoras convidadas. Então, ó, já temos Dani Ateliê Craft e Gabi da Criar. Fala! No nosso grupo. Abre ali o meu computador, então. Gente, esse ano, mais uma vez, eu trouxe uma amiga pra fazer aula aqui comigo, porque ela vai ser o nosso ritmo, entendeu? Eu vou ver com ela se eu posso seguir ela. Fernanda, tá tudo bem aí? Tá seguindo? Ah, você tá fazendo os recortes? Ah, olha que legal, eu trago uma pessoa que não fez os recortes. Mais alguém aí não fez os recortes? Ela quer se identificar comigo. Ah, ela tá falando que ela não trouxe os recortes prontos para as alunas se identificarem com ela. Entendi. Que desculpinha, hein, dona Fernanda? Tá aqui, ó. Ah, então, os papéis de letras estão lá na minha outra bolsa, Fer. Esqueci de separar pra você. Então, vamos começar. Gente, é o seguinte. Deixa eu deixar minha página aberta aqui. Opa, peraí. Tá aqui. E bora começar. Eu vou deixar aqui no cantinho. Peraí, deixa eu me organizar aqui melhor. Amor, me ajuda aqui um pouquinho. Puxa esse álbum ali. Eu tenho mil coisas aqui na minha frente, então eu vou pedir ajuda pro Renan pra levantar o álbum. Ali. Põe ele na frente só pra eu conseguir ficar vendo pra página. Aqui, ó. Muito bem. Pessoal, então, eu pedi pra vocês um acetato, né? Então, o acetato, ele não é muito fácil. Tipo, aqui em Londrina, eu não acho ele tamanho 30x30 pra vender, entendeu? A não ser que ele seja de alguma marca de scrap. E eu falei que podia ser de marca de scrap. Que podia ser aqueles maravilhosos da Goods, os maravilhosos da It Love. Então, vocês podiam pegar, sim, esses acetatos já estampados. Mas se você não tem, a minha dica foi comprar na Calunga. Fer, onde você comprou o seu? Na Papel de Papel. Ah, a Fer comprou aqui na Papel de Papel mesmo, de Londrina. Você comprou tamanho A3, Fer? Não. É A3. A3, isso. Então, o mais próximo do 30x30 que você vai chegar é esse tamanho A3 aqui, tá? E aí, o que a gente vai fazer? A gente vai deixar ele, ó, na largura do 30,5x30,5. Então, faz o seguinte, pega esse papel branco que a gente não usou ainda e põe ele aqui embaixo, ó. E corta ele assim pra ele ficar com a largura de 30,5x30,5. Esse retalhinho aqui a gente não vai usar. Você pode usar ele pra fazer um shaker ou alguma coisa assim. Beleza? Bom, então, ó, você tá vendo aqui que ele não é de um tamanho 30,5x30,5. Tá vendo? Falta um centímetrozinho aqui, ó. Um centímetro tá faltando. Ele tem 29,5, alguma coisa assim. 29,7. A arquiteta aqui já nos lembrou. Então, você vai cortar ele nessa medida do 30,5. Eu também pedi pra que você separasse duas folhas de plástico. Dois refis, né, de plástico de 30x30, porque nós vamos usar aqui na aula também, tá? Então, você deixa aí já separadinho também. Pessoal, eu mandei agora, antes da gente começar, aqui no grupo do Telegram, que esse papel aqui, eu mostrei naquela foto onde eu mostrei todas as folhas que nós usamos. Mas eu não mostrei ele recortado, porque a gente vai cortar ele aqui na aula, tá bom? Então, vamos começar. Nós vamos começar pelo papel branco, tá? Pelo papel branco.
Eu pedi uma base branca, se você não estiver usando branco, se você estiver usando colorido, não tem problema, também vai ficar lindo. Então, o que a gente vai fazer? Primeira coisa, a gente vai cortar esse papel ao meio, tá? Fala, amor. Eu preciso aqui do meu passo a passo, peraí. Eu fiz, não é que eu fiz um passo a passo, mas eu fiz, fui tirando as fotos das etapas pra eu saber o que que eu ia fazer primeiro, o que que eu ia fazer depois. Então, ó, a gente vai começar por essa folha aqui de 30, de 30 por 30. Então, a gente vai cortar ela ao meio. Como ela tem 30 e meio, eu vou trazer ela um pouquinho pra cá. E aí, no 15, a gente vai cortar ao meio aqui, ó. Tá? Então, primeira coisa... separar a folha 30 por 30 ao meio. Zé, vai falando comigo o que as meninas estão falando aí, tá? Se vocês tiverem dúvida, vocês mandem no chat, que eu vou... o Zé vai lendo pra mim aqui. A aula pra você, a aula vai ficar gravada. Sim, a aula vai ficar gravada, você vai poder assistir depois, tá? Só que os sorteios, alguns sorteios só serão válidos pra quem estiver assistindo com a gente. É... amor, posso te pedir uma coisa? É, se desse pra colocar, não sei se vai dar, uma cadeira aqui pro meu álbum ficar aqui mais perto de mim, ali eu não tô conseguindo ver direito. Ó, então, a gente cortou a folha ao meio, tá? E agora, o que que a gente vai fazer, gente? Você vai posicionar uma folha em cima da outra, ó, a gente vai cortar essas folhas ao mesmo tempo. E a gente vai fazer um bico assim, ó. Quer ver? Vou te mostrar, ó. Você vai juntar ali, ó. E aí, a gente vai fazer um bico na folha, assim, ó. Aqui, você coloca a régua na ponta. E aqui, você desce, assim, uns 3 centímetros. Ó. Ó. Tira esse triângulo aqui da ponta e vai ficar assim. Dois papéis... com a mesma angulação aqui. Certo? Muito bem. Então, estamos aqui no começo da nossa aula. Se você tá chegando agora, a gente só cortou esse papel por enquanto. E eu quero falar uma coisinha aqui pra vocês. Pessoal... é o seguinte, põe a câmera de frente aqui pra mim. É, essa aula, eu fiquei pensando no seguinte. A aula é totalmente gratuita, tá? Os kits de papéis que vocês compraram, ele é 100% encaminhado pra Marcela, tá? Pra Cela Branco. Então, ela é totalmente gratuita mesmo, não estou recebendo nada para estar aqui com vocês. E eu pensei o seguinte, a gente passou por um ano tão difícil, né, em 2020, que eu pensei que a gente podia fazer um movimento para ajudar alguma instituição durante essa aula. A gente viu aí tantas lives que tiveram ao longo do ano, né, que tiveram esse cunho, como fala... beneficente, isso, que eu fiquei pensando como que a gente poderia fazer isso também. Então, eu procurei algumas instituições aqui da minha cidade e eu me identifiquei com uma que eu já falei no meu Instagram sobre ela, que é o Plantão Sorriso. O que que é o Plantão Sorriso? O Plantão Sorriso, ela foi a primeira ONG que faz esse tipo de trabalho no sul do Brasil, foi o Plantão Sorriso. Eles começaram seu trabalho em 1996. Tem as fotos aí do Plantão Sorriso pra gente mostrar? Vamos lá. É um grupo de voluntários, olha só que legal, é um grupo de palhaços que eles visitam os hospitais e visitam crianças, olha só. Esse é o trabalho que eles fazem também no Hospital do Câncer. Olha só, gente, olha a carinha dela, que linda vem do palhaço. Então, o Plantão Sorriso, o pessoal do Plantão Sorriso, olha só, no carnaval eles fazem o bailinho do plantão, eles vão trazendo um pouco de alegria, tanto para as crianças quanto para os pais de crianças que estão em internamento.
Então, assim, é um trabalho muito sério. Olha só essa foto, gente. Eu fico emocionada de ver. É um trabalho muito sério. É uma instituição muito séria aqui de Londrina. Que eu decidi ajudar através dessa live. Então, qual é a ideia? A ideia é que, se você sentir no seu coração, faça uma doação aqui durante a nossa aula, tá? Então, você faz como se você estivesse pagando uma inscrição pela nossa aula. Quanto você pagaria? Quanto vale uma aula minha? Fernanda, quanto você pagaria numa aula minha? Vixe! Então, pensa aí no seu coração. Quanto... Hashtag, quanto vale? 300 quanto? Pessoas. 300 pessoas. Olha só, 300 pessoas. Gente, se essas 300 pessoas acharem que a minha aula vale 10 anos, será que a minha aula vale 10 anos, é? Vale mais, né? Vale mais, né? Vale. Olha essa estrutura, olha essa qualidade de imagem, de som. Olha esse vento batendo no meu cabelo. Eu acho que vale mais que 10 reais, não vale, Felipe? Eu sei que você tá noivo, tá economizando pra casar, mas você não daria mais de 10 reais aqui na minha aula? Muito mais, né? Então, se você sentir no seu coração quanto vale essa aula aqui, tô brincando, faça uma doação que todo 100% do valor arrecadado será encaminhado para o Plantão Sorriso. O que aconteceu por causa da pandemia? O pessoal do Plantão Sorriso, obviamente, não está podendo entrar dentro dos hospitais, então eles estão fazendo lives, os palhaços estão fazendo lives para tentar levar um pouquinho de alegria para as crianças. E com, também, por causa da pandemia, eles perderam muito do patrocínio que eles tinham. Então é uma ONG, é uma empresa que precisa sobreviver. Então eles estão precisando muito de doação. E... eu vou falar uma frase agora que eu sempre quis falar. Posso falar, Zé, a frase? É agora! Que canto que vai estar? Tá, qual canto? Aqui. Direito meu, direito seu, direito qual? Daqui. Então, o meu esquerdo. Então, aponta o seu celular pra esse QR Code. É isso aí, deu certinho. Deu certo. Ó. Ai, gente, vou dormir feliz hoje. Eu sempre quis falar essa frase que os sertanejos falavam. Aponta o seu celular para esse QR Code que está aparecendo aqui na tela, que é o meu PicPay, e faça uma doação pro Plantão Sorriso. Você pode também conhecer eles no Instagram, é @plantãosorriso. E também, se você preferir, você pode contribuir fazendo um Pix pro nosso, fazendo um depósito. O nosso Pix é o nosso CNPJ. Consegue colocar o CNPJ na tela, gente? Muitas surpresas hoje na aula, que eu não avisei nada pros meninos. Então, eles vão ver. Na próxima vez que aparecer o PicPay aqui, eles vão ver se eles conseguem colocar o meu CNPJ aqui no... Ó, vou até mandar aqui. Nossa, já tivemos uma contribuição! Ai, meu Deus, outra! Meu Deus, mais uma, sério, tô emocionada. Gente, vocês são muito maravilhosas. Ó, vou mandar aqui. Se quiser compartilhar essa imagem, tem o meu CNPJ, quem preferir fazer pelo Pix, tá bom? Então é isso, eu vou ficar muito feliz e o pessoal do Plantão Sorriso vai ficar muito feliz se você puder contribuir. Nós estamos em 300 pessoas, se cada uma der 10 anos, gente, vai dar 3 mil reais. Eu acho que os palhaços do Plantão Sorriso vão ficar muito felizes. Então, de vez em quando a gente volta e bota o... aponta o seu celular para o QR Code que está aparecendo na tela. Então, esse era o meu recado, já a gente volta com o QR Code aqui. Então, vamos voltar aqui pro projeto. Nossa, eu vou ficar muito feliz e depois eu vou divulgar o quanto nós conseguimos, tá bom? Então, olha só. Aqui nós cortamos o nosso papel assim, certo? Ó, nós cortamos o nosso papel assim. Então, recapitulando, pra quem chegou agora, peguei o 30 por 30, cortei ao meio. Ó, meu celular aqui não, tá, não para de apitar, ó. Meu celular tá apitando aqui. Então, nós cortamos ele no meio, tá? No 15 aqui. E aí, você vai... colocar ele assim e aqui em cima a gente vai tirar um retângulo, beleza? Então, agora, o que, que você vai fazer? Um dos papéis, um deles, começou a chover? Ai, que delícia. Ó, uma das bases você vai tirar o quê? 2 centímetros da parte de baixo. Então, ó, não é da parte torta, é da parte de baixo. Ó, você vai alinhar aqui, tá? E você vai tirar 2 centímetros dessa parte que sobrou. Olha lá, o Renan tá até na chuva, tomando chuva, de tão feliz que ele tá.
Beleza? Então, o que, que vai acontecer? A gente vai ficar com o da frente um pouquinho mais curto do que o de trás. Beleza? Então, é isso por enquanto. Gente, olha só. Vocês sabem que depois da minha aula do Good Day com a Dani Guedes, eu viciei nesse negócio aqui de estabilo, né? Vocês sabem, né? Então, o que, que eu vou fazer? Como eu tô usando aqui um papel branco, eu vou pegar uma estabilo e vou dar uma coloridinha aqui na ponta. Então, como que eu faço? Ó, eu boto um papelzinho embaixo. Deixa eu ver a cor que eu vou escolher. Vou fazer esse verdinho. Ó. Eu acho que agora vai ficar melhor mostrar pela câmera lateral, gente. Se vocês... Peraí, Lari. Oi. A gente vai mostrar a imagem do CNPJ inteiro na tela. Pede pro pessoal que quiser usar, tirar uma foto. Dá um print, tá? Então tá. Ó, vamos colocar agora a... aqui, essa imagem é a imagem das minhas contas, tá? Tem até ali o meu PicPay. Todo o valor que entrar na minha conta de hoje, a gente sabe que é doação, tá? Então, é, tá aí o nosso CNPJ, que é o 15-473-654-1000-00. Esse é o nosso Pix, tá? Então, se você quiser fazer um Pix, ou então você também pode fazer uma doação pelo PicPay, é, pelo QR Code, que daqui a pouco a gente coloca de novo aqui no cantinho da tela. Aí, ah, essa minha produção tá demais, tá? Nosso PicPay é o @lari_batista e você pode fazer uma doação de quanto você quiser, quanto você sentir no seu coração, tá bom? Então, vamos começar. Ó, eu vou mostrar, acho que se eu chegar aqui, gente, que tá focando aqui no meu relógio, ó. Que eu faço? Eu pego aqui no cantinho, ó. Peraí. Eu boto um papel embaixo só pra não sujar aqui, ó. Tá vendo? Só pra dar uma corzinha. Ai, Lari, não tem essa caneta. Que eu faço? Você pode usar uma carimbeira, ou você pode dar uma pintadinha ali com giz pastel, ou qualquer outro tipo de canetinha. Eu tô viciada nessas estabilos, porque eu acho a cor delas muito lindas. Eu acho que tá dando um efeito bem legal. Ó, então, fiz isso com o verde. E você vai fazer também no verso, tá? Você vai fazer nas quatro partes. Porque é, como a gente tá fazendo uma folha frente e verso, a gente vai fazer isso nas quatro partes do papel. Ó, então, o primeiro eu fiz do verde. E agora eu vou fazer aqui, atrás eu vou fazer do azul, ó. Beleza? Gente, essas canetinhas da Estabilo, sério, elas dão tantas possibilidades pra gente fazer coisas diferentes. Depois que a Dani me viciou nelas, nossa, eu já fiz tanta coisa legal. Lari, a Sabrina tá perguntando se você tá pintando a folha menor ou maior. Eu vou pintar as duas, Sabrina, então não importa, tá? Mas eu vou pintar as duas. Essa aqui, no caso, era menor, mas agora eu vou fazer a maior. A maior eu vou fazer com esse amarelo aqui. Ó. As cores dessas canetinhas aqui da Estabilo, elas se misturam também. Você pode ir misturando as cores, sabe? Dá pra fazer uma infinidade de coisa legal. E por último, deixa eu ver, acho que eu vou fazer esse laranjinha aqui. Vou fazer esse laranjinha aqui, ó. Tá? Então, você pode fazer nas quatro folhas. Bom, gente, eu adoro quando no meio do álbum eu consigo colocar páginas diferentes. Então, assim, no OMD a gente teve várias páginas diferentes no meio. Na página Mi teve aquela aba diferente. É, na página da viagem que a gente fez aquele álbum plástico com divisórias. Então, eu acho que isso torna o álbum mais dinâmico. Ó, terminei aqui as quatro partes, tá? Você pode escolher a corzinha que você quiser. Eu acho que isso torna o álbum mais dinâmico. Então, eu pensei nessa abinha pra abrir pra baixo, assim. Eu nunca tinha feito. Tanto que eu falei, será que vai dar certo essa ideia aqui que eu tive? E não é que deu? Deu certo. Então, ó, agora a gente vai fazer o seguinte. Achou, dona Fernanda? Quer pegar as canetinhas aqui, ó? Pode pegar.
Ó, então, agora a gente vai fazer o seguinte. Sabe essa folha aqui que eu pedi pra gente cortar na hora da aula? Então, eu vou te contar como a gente fez. Gente, vocês viram no meu Instagram que eu comprei uma impressora exclusivamente pra imprimir os printables. Porque no ano que vem... nós teremos 10 coleções novas, né? Do nosso AMD. E também nós teremos 10 printables. Você sabia que a cada aula a gente vai ter uma coleção de printables também? Tudo by Cela Branco? Então imagina. Claro, né? Não vai ser uma coleção... Cela, você tá assistindo? Não vai ser uma coleção de 50 folhas. Porque essa mulher... Olha, eu vou contar. A gente foi... A gente tava pensando na aula, né? Daí eu falei, Cela, e aí? Quantos printables a gente vai fazer? Umas 8, 10 páginas? É, acho que 10 páginas tá bom. De repente ela me aparece. Não era 50 não, tá? Era 60. Era 60. Eu que falei pra ela. Tira, mulher, é muita coisa. Mas essa é a Marcela, ela não sabe brincar. Ó, então eu tô vendo aqui a medida certinha. Nós vamos colocar mais ou menos 14 centímetros. Ó, então a gente vai fazer assim. Olha só. Isso mesmo, vai colocando aí o PicPay no cantinho. Gente, então, eu tava falando que eu comprei uma impressora, né? A minha impressora, eu ainda não sei imprimir sem essa margem aqui. Se você souber, me manda um direct contando como que faz. Porque eu ainda não sei. Ah, é? Cadê? Já tá? Ó, o Renan acabou de me avisar um negócio aqui, que ele vai entrar um pouquinho no Instagram. Pra quem não está... no nosso Telegram. Mas aí o povo do Instagram vai ter só um gostinho, né? Vai ver só um pouquinho e aí vai ficar lambendo os dedos, né? Amor, sabe o que eu tô precisando? A Marcela tá na live sim, Ah, Cela, você tá aí? Oi, pessoal do Instagram! Tudo bem? Vocês estão aí? A gente tá ao vivo no YouTube. Se você tá no nosso grupo do Telegram, corre lá pro grupo pra você ver. Nossa, eu fiz assim, ó. Todo mundo ficou olhando o meu cabelo que tá faltando aqui. Retocar, mas calma, eu vou retocar pro Natal, tá? Oi, gente. Então mostra a estrutura pro pessoal que tá no Instagram. Olha só, o bagulho aqui é louco. Olha só. Mostra a nossa aluna presencial aqui, ó. Ai, Fer. Liga uma luz aí, mulher. Você tá na escuridão cortando. Estão mostrando o making off aí pra quem tá no Instagram. Então, ó, como eu disse, eu não sei ainda cortar sem essa bordinha. Tá? Amor, eu tô precisando, sabe do quê? De uma folha 30x30 do scrap mesmo. Só pra eu usar de molde, pra ver o tamanho. Você pega pra mim? Qualquer folha. Ó, então eu tirei a margem aqui. Se o seu tá sem margem, maravilhoso. Ó, e aqui nós vamos cortar com 14 centímetros. Ó. E guarda essa parte aqui. Guarda essa parte, tá? E agora, olha o que a gente vai fazer. Você vai pegar essa parte aqui maior, tá? A maior ou a menor, tanto faz. O que que você vai fazer, ó? Encaixa aqui no cantinho, ó. Põe aqui bem no cantinho, assim. Por quê? Porque eu quero que você corte esse floral com a mesma angulação que a gente fez aqui, tá? Não importa quantos graus você fez, né? Mas... Claro, se quiser, dá pra rolar o sorteio, tá? Ah, já estamos aí com os brindes? Já. Então tá, já já eu chamo, ó. Ó que... Peraí, mas eu vou fazer assim, porque assim não me dá tanta firmeza na hora de cortar, ó. Cela, então quer dizer que você tá aí assistindo, é? Eu tava falando, você viu que eu falei de você? Eu falei que você não sabe brincar? Que você fala que vai fazer 10 printables e você vai 50? Tá, obrigada. Pode deixar aqui. Ah, gente, deixa eu falar uma coisa. Se você... Nossa, agora começou um temporal aqui. Se você tem a Fuse e a cola quente e você quiser ligar... Se bem que a Fuse vai dar pra você fazer só se você tiver as fotos, tá? Se você não tiver as fotos, você faz a Fuse depois. Então, olha, qual era o nosso objetivo? Nosso objetivo é esse aqui, ó. Que você fique... com o floral do mesmo tamanho aqui, da mesma angulação do branco.
Você que tá assistindo nossa live no Instagram, deixa eu falar com você. A gente tá ao vivo lá no nosso canal do YouTube. Quem tá no nosso grupo do Telegram já recebeu o link. E aí estão vendo aqui de cima, estão vendo com a qualidade de som, de imagem. Tá boa aí a qualidade de imagem aí do pessoal do YouTube? Como que tá? Vocês estão conseguindo ver a gente certinho? Tudo certo? Tudo bem? Olá. Oi. Márcia Soares está perguntando se os 30 voos que serão feitos como extensão dos papéis do MD21 fazem parte do pacote ou serão vendidos à parte? Não. Eles não serão vendidos à parte, eles fazem parte do pacote. Se você é aluna OMD, você vai receber todos os printables. Então, qual é a ideia? A ideia é assim: começou o mês, mas o kit ainda não chegou na sua casa. Enquanto o kit não chegou na sua casa, você já tem os printables pra ir brincando. E aí, vai ser sempre um complemento dos papéis. Então, a Cela, deixa eu contar, quando ela cria os projetos dela, ela cria muitas ilustras, muitos cards, não sei o quê. E alguns, a gente tem que escolher alguns para ir pros papéis. E aí, os printables, a gente vai colocar justamente esses aí desenhos que não entraram na coleção, mas que são maravilhosos e combinam. Então, você vai ter aí os seus printables para você usar à vontade. E esses printables, eles não serão vendidos individualmente. Então, só vai ter acesso quem é nosso aluno OMD. Tá? Por isso, se você não tem uma impressora, já aproveita e compra, gente. Porque o ano que vem a gente vai ter muito printable pra imprimir. Eu comprei a minha. Vocês viram? Não achei caro. Paguei R$800 na minha impressora. Nossa, e é muito boa. Olha aqui a qualidade, ó. Ah, então, outra coisa. Me perguntaram muito sobre o papel que eu usei pra imprimir. Gente, eu tenho esse papel aqui, ó. Deixa eu ver. Não sei se tá focando. Tá vendo que ele tem uma texturinha? É o papel que nós usamos nas bases do OMD. Quem é aluno OMD já sabe qual que é esse papel aqui. Então, o que que eu fiz? Eu peguei um 30x30, cortei no tamanho A4 e coloquei na minha impressora, tá? Bem tranquilo. Bom, gente, então, olha o que nós vamos fazer agora. Eu até pedi pro Renan ir lá pegar pra mim uma folha de scrap tamanho 30x30, só pra você ter de molde, tá? Só pra você saber o tamanho. Olha só. Você vai pegar e colocar esse aqui, branco, esse que a gente fez tortinho, aqui no cantinho, tá vendo? Na base de baixo. E corta. Acho melhor deixar ela grande mesmo, gente, sem o zoom. Ó, então você vai alinhar ele aqui na parte de baixo. Tá? Lembra que o nosso acetato, se você tá usando um acetato A3 cortado, ele não tem a altura do 30x30. Vai faltar. Ó. Ixi, mas agora que eu tô usando o acetato, acho que vai dar reflexo essa luz aí. Será? Apaga, amor, só pra eu ver. Ó, o que vocês acham? Ó. Tá? Então, O que você vai fazer? Se você estiver usando um acetato A3, tá? Ó, você coloca ele bem aqui na pontinha e você vai ver que vai faltar 1 centímetro aqui embaixo. Pra que serve esse 1 centímetro aqui embaixo? É só pra você se guiar aqui e ter certeza que a sua página, no final, ela vai ficar tamanho 30x30, né? Então, a gente vai fazer assim, ó. Você vai pegar esta folha aqui, que a gente acabou de cortar, e você vai colar ela bem aqui, ó. Tá? Bem rente ali na bordinha que a gente fez. Mas, olha só, aqui no canto vão ter algumas tags. Então, a gente vai fazer tipo um bolso com esse papel. Como? Vou explicar. Gente, deixa eu contar. Eu aprendo muito com vocês sabem, né? Esses dias, na aula extra do Scrap On, a Lili, que é a nossa tutora OMD 2021. Lili, você tá aí? A Lili tá assistindo? Lili? A Lili mostrou... Ó, tira essa câmerazinha do cantinho aqui, gente, pra mim, por favor. A Lili mostrou... Não, pode abrir. Vai, o pessoal tá pedindo pra você repetir o corte do floral. Corte floral. Tá, vou repetir então. A Lili mostrou que ela usa um suporte desse de fita dupla face. E eu achei essa ideia genial. Falei, como assim que eu nunca pensei nisso antes? Então, Lili, olha só, comprei o meu aqui e hoje eu vou usar, tá? Mas então, eu vou voltar um pouquinho pra repetir o recorte do floral que vocês me pediram. Ó, volta, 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 volta.
Ó, ó o que você vai fazer. Sabe o branco maior que a gente já cortou? Beleza, né? Beleza, beleza. Tá, ok. Aqui, o floral, primeiro, você vai cortar um retângulo dele com 14 centímetros de altura. Então, primeiro, corta com 14 centímetros de altura. Ele vai ficar um retângulo aqui. A gente que vai tirar esse Vzinho. E aí, você vai fazer assim, ó. Pra você saber a angulação certinha, coloca esse papel aqui no canto, assim, ó. Ó. E aí, você passa a régua aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó, com esse pedaço, tá? Claro que ele tá menor, né? Ele tá menor do que 14, mas eu vou mostrar com esse pedaço, ó. Você encosta aqui bem no cantinho, ó. E aí você vai passar a régua aqui, tirando esta parte de cima. Por quê, gente? Porque a gente vai posicionar esse papel bem aqui. Eu não quero que fique assim, ó. Eu quero que ele acompanhe esse desenho, entendeu? Ó. Entendeu? Eu quero que ele acompanhe o desenho. E aí vai ficar assim. Ele vai ficar na mesma angulação do papel de baixo. Tá? Sorteio? Vamos fazer um sorteio, então? A Lili tá, viu? Lili, você tá aí? Você viu? Você tá orgulhosa da sua aluna? Olha, eu comprei aqui o meu suporte de fita dupla face. E aí eu comprei, ó, já com espaço pras duas, pra fininha e pra mais grossa. Então eu vou mostrar pra vocês como que eu aprendi a fazer isso com a Lili aqui hoje. Então, vamos para um sorteio. É, vamos ver. Ô, Zé, primeiro me fala, quantos inscritos nós tivemos? Temos 700. 700 redondo? 700, 00? Sério? Já tirou os repetidos? Tirei. Ah, tá. Porque pode ter sido que algumas pessoas, sem querer, fizeram duas vezes a inscrição. 160 pessoas. 160 pessoas ansiosas que acharam que não tinha ido, mas tinha ido. Então, 160 pessoas fizeram em duplicidade a inscrição, nós já tiramos esses números. E aí, nós tivemos um número de 700 inscritos. Então, Fernanda, qual é o seu número? Você sabe? É. Não, ninguém sabe o número. Então, nós vamos agora fazer um sorteio. Qual é o prêmio? Pode colocar aí na tela. Não, não é isso. Não, isso é depois. Aí, um planner, mostra lá. Ah, nem sei o planner da Dri. Gente, a Dri, a Adriana, nossa nova tutora do OMD, tá? Nossa nova tutora do OMD, lá do Mato Grosso do Sul, a Dri está dando um planner pra sortear com a gente. Gente, entrem no Insta dela, Planner da Dri, ela é maravilhosa, faz mil coisas com planner. Então, bora sortear, Zé, vai lá. De um... Ah, ó, peraí, deixa eu só ver um negócio. Ali, Cleonice de Moraes, número 586. Cleonice, parabéns. Gente, eu preciso que anotem esses nomes, tá? Beleza, obrigada. É, então, vamos falar o seguinte, já que a gente falou aqui da Dri, que é a nossa nova tutora OMD 2021, vamos falar o nome das nossas tutoras do OMD 2021? Será que aí na nossa cidade a gente tem uma tutora? Então, vamos colocar? Vocês vão colocar a lista, gente, pra eu ler aqui? Sim. Muito bem. Então, vamos lá. Eu vou falar pra vocês, mas tá aí na tela. E se você quiser anotar o Instagram das nossas maravilhosas, dos nossos tutores maravilhosos, olha só, aqui em Londrina, no Paraná, quem? Eu, Lari Batista. Então, se você é de Londrina ou região, você pode entrar em contato com a gente. E lembrando que se você mora numa cidade que nós não temos tutoria, não tem problema, nós mandamos os kits pra vocês com frete grátis. Em Campo Grande, nós temos a Dri, que é a nossa nova tutora, estreando aí, @ Planner da Dri. Em São Paulo, nós temos... Vamos se despedir do pessoal do Instagram? Não? Acho que já deu o pessoal do Instagram, hein? Será? Em São Paulo, nós temos a Aline Martins, a _ Scrapper. Em Alphaville, temos a Aninha, que é Luísa Paris, o Instagram dela. Em Mirassol, São Paulo, temos Ariane Maia, _ Scrapbook. Em Orlando, você que tá nos Estados Unidos inteiro, pode entrar em contato com a Carol, Carol Rossi Studio, tá? Ela fica em Orlando, mas ela despacha para os Estados Unidos e Canadá também, ela despacha, tá? Em Rolândia, minha vizinha aqui, temos a Cris da Papa.papel. Em Caruaru, Pernambuco, Ateliê Craft.
Em Campinas, temos as AD com a arroba com afeto e com papel. Mais uma tutora nova estreando no nosso time. Temos a Ivy, de Timbó, Santa Catarina, arroba arte, underline, na, underline, nuvem. Em São José, Santa Catarina, temos Estação do Scrap, tá? A Fer lá, nossa tutora de muitos anos. Em Curitiba, a Criar Scrapbooking, a Gabi, que eu já contei aqui, que é uma das nossas tutoras convidadas. Olha só, mais uma estreia aqui no OMD. A Jennifer Macedo, com arroba J-H-E, de J, underline, Macedo. Em Porto Alegre, temos a Karine com a Scrap, underline, lovely. Em Brasília, temos a Letícia, da Papillon Scrap, Papillon com dois L's. E em Curitiba, mais uma estreia, a Lili, da Casa de Papel Scrapbook, tudo junto. E em Santo André, temos a Loiana, com o arroba Lopaperi. E em Recife, e mandando caixinhas para o Brasil inteiro, temos o Luiz, arroba Luca Filho. Olha só essa novidade. Temos a OMD na Europa. Manu, que está na Alemanha, mas ela manda para a Europa inteira, arroba Manu na moral. Em Santo André, temos a Marcela, com arroba Azul Castanho. Em Goiânia, by Mari Ponciano, a Mari, Marielle maravilhosa. Em São José dos Campos, temos a Mônica, com a Scrapper Soul. Em Mogi das Cruzes, temos a Pri, da Recortes e Recordações. Em Foz do Iguaçu, que eu conheci recentemente, conheci pessoalmente, temos a Regi, do Quintal do Scrap. Em Recife, temos a Renata, da Bem Lembrado. Imperatriz, no Maranhão, Cursos Rita Murta, Ritinha. Mais uma estreia, temos outra Rita, da Mimos da Rita, em Uberlândia. Atenção, Minas Gerais, temos tutoras aí esse ano. A Rita Rodrigues, da Mimos da Rita. Em Brasília, temos a Sandra, com o ateliê Sandra Negrão. E minha outra vizinha aqui, a Simone, da arroba Arteira Demais. Gente, são 30 tutoras espalhadas pelo Brasil e pelo mundo. Porque temos agora até o OMD na Europa e nos Estados Unidos. Eu acho isso chiquérrimo. E aí, você pode procurar uma tutora mais próxima de você. Ou entrar em contato com a gente, que a gente te indica quem é essa tutora. Beleza? Vamos dar tchau pro pessoal do Instagram? Pessoal, se você tá assistindo a gente no Instagram, se você não tava participando do nosso grupo do Telegram, vai lá no nosso YouTube e acompanha o resto dessa aula que nós vamos continuar por lá, tá bom? Beijo, obrigada, tchau, tchau. Mais um sorteio? Então tá, o CEO mandou a gente fazer mais um sorteio aqui. Vamos fazer mais um? Vamos ver qual vai ser o prêmio desta vez? Qual vai ser o prêmio? Gente, olha o bafo. Fernanda, esse você vai querer ganhar. Todos. Todos você quer? Vamos sortear um in review. Sério, viu? Falei que você ia querer. Vamos sortear um in review. O in review é esse álbum aqui. Será que tem alguém aí que quer ganhar o in review, além da Fernanda? Porque se não tiver ninguém, eu já dou pra Fernanda. Tem alguém aí no grupo? Ótima ideia, ela gostou. Então, se você aí quiser ganhar um in review, fala pra gente. Gente, o In Review é um projeto, pode pôr de cima, que nós fizemos página do mês, de cada mês, olha só. E ele tá muito maravilhoso. Vem recheadão também de printables da Sela pra você imprimir um monte. Ó, ó, alunas do AMD, vocês vão se identificar agora, ó. Ó, opa. Parece que tem bastante gente que quer ganhar, Lari. Ah, não é só a Fernanda? Não, não. Fer, não vai rolar, então, dar o prêmio pra você. Então, se você não for a sortuda que vai ganhar o sorteio, você pode também entrar no nosso site e comprar, porque a gente tem o In Review, algumas últimas vagas à venda. Gente, cabe muita foto, olha só. Ah, meu Deus do céu. Então, aqui a gente foi fazendo uma retrospectiva do ano inteiro. Eu amo esse tipo de álbum, ó. Mês a mês. Muitos acrílicos, muitos. Ó. Tá? Então, esse aqui é o nosso in review que a pessoa vai receber inteiramente grátis na sua casa. Então, vamos ver. Zé, quem foi a sorteada? Calma, né? Pode sortear. Olha. 374. Ah, não acredito! A
Bela da Scrap Dream! Foi nossa tutora durante tantos anos. Belinha, fiquei feliz da vida que você ganhou. Fiquei feliz mesmo. Então, vamos lá, vamos continuar, senão a gente não termina hoje essa página. Ó, cortamos aqui, beleza? Todo mundo entendeu. Vamos voltar pro que eu tava explicando aqui. Como o meu acetato não tem 30,5, eu vou colocar uma página aqui de fundo só pra eu me guiar, tá? Só pra eu me guiar. Então, você vai fazer assim, ó. Atrás do acetato, você vai colocar essa página branca que a gente cortou, ó. A página que a gente cortou. Gente, a página branca que eu coloquei aqui, essa aqui, ó, é só pra eu me guiar do tamanho, tá? Vocês entenderam essa parte? Só pra eu ter certeza de que ele vai ter 30 por 30, ó. Tá? Então, eu alinhei aqui, e agora eu vou colar esse aqui por cima. Ó, eu vou colar bem... Vou deixar o amarelo aparecer um pouquinho aqui, e eu vou colar bem rente aqui. Só que como eu mostrei que isso aqui vai ser um bolso... Ó, como eu mostrei que isso aqui vai ser um bolso, olha o que eu vou fazer. Eu vou passar fita, não tudo aqui, pra não fechar, tá? Mas eu vou passar um pouco de fita aqui. E agora eu vou mostrar o que que a Lili... O que que eu aprendi com a Lili. Fernanda, pega essa que você vai gostar, ó. Vocês que ficam reclamando de tirar a fita dupla face, olha aqui. Oi. O comprovante? Mas eu não sei se eu tenho cadastrado meu e-mail. Tenho? Então pode. Aham, uhum, pode ser. Ó, tem gente falando que o meu Pix pelo CNPJ não tá funcionando, então você pode tentar fazer um Pix pelo meu e-mail, que é lari_batista@hotmail.com, tá? Fala. Vamos deixar claro que esses sorteios estão sendo feitos, a pessoa não precisa estar na live, né? Só o do MD. É, não, não precisa estar na live, mas o sorteio final, que a gente vai sortear um álbum, uma vaga ao MD 2021, a pessoa precisa estar na live, tá? Então você fica aí se você estiver achando que hoje é seu dia de sorte. Ó, olha o que a Lili faz, gente. Ela já vai tirando aqui a fita, entendeu? Ó. Ó. Peraí. Tá um pouco complicado que eu tô com o vento aqui na minha cara. Ó. Ah, e papel floral é pra colar no acetato? É pra colar no acetato. Ó, então olha aqui o que eu vou fazer. Eu vou passar a fita dupla aqui. Tá? Lembra que aqui vão essas tags aqui, que a gente vai fazer tipo um bolso? Então eu não vou fechar tudo, ó. Tá vendo? Então, eu passei fita dupla, mas deixei um espaço aberto aqui pra gente colocar as tags. E, ó, ó o que você vai fazer. Você vai colar no acetato, rente aqui. Eu vou até deixar um pedacinho do amarelinho aparecendo, ó. Certo? Então, ó. Ó. Ficou o bolso aqui. Só que, por enquanto, nós fizemos o quê? Nós só colamos no acetato, ó. Tá? Agora que a gente vai colar nesse papel branco. Tá? Agora que a gente vai colar nesse papel branco. Então, ó, vou virar aqui que vai dar pra você ver. Ah, no fim o meu ficou bem rente aqui, ó. Passei fita dupla aqui e deixei um buraco pra colocar as tags ali, tá? Agora você vai fazer assim, ó. Agora vira e passa a fita dupla face por trás, ó. Os papéis da aula de hoje, a pessoa consegue comprar? Depois? O kit da cela, tá falando? Depois da aula de hoje, ele consegue comprar esses papéis? Consegue. O kit a gente não vai tirar por enquanto do site, não. Tá? Então, ó, agora eu tô passando fita dupla no acetato. Olha, gente, que prático isso aqui. Você não precisa ficar depilando a fita dupla face. Como a Lili mesmo gosta de dizer, né? Fala. Olha, a pessoa tá perguntando aqui, você colou isso aonde? Então pode ser a dúvida de outras pessoas, né? Então eu vou repetir. Ó, eu colei isso aqui no acetato. O papel floral eu colei no acetato. E agora eu vou colar o
papel branco por trás. Ó. Ó. Colei o papel branco por trás. Quando eu colei o papel branco por trás, por isso que eu deixei esse outro aqui pra fazer... Pra eu ter certeza o tamanho que vai ficar a página. Porque agora, ó, minha página ficou 30,5 por 30,5. Eu tenho certeza que ela tá de altura que ela tem 30,5. Tá? Gostaram dessa dica da Lili? Ó, vai sair na fita dupla face assim, facinho. Você tá colando o maior ou o menor papel? O maior. O maior. O menor vai ser a abinha aqui que vai fechar, ó. Por isso que eu fiz ele menor. Porque eu queria que aparecesse um pedacinho do floral aqui. Beleza? Tudo bem? Posso seguir, gente? Tem dúvidas aí? A Matilde tá triste porque não tem no Rio de Janeiro. Matilde, realmente, não fechamos tutoras no Rio de Janeiro. Mas você pode entrar em contato com a gente e a gente manda pra você com frete grátis, tá? Então, ó, não colei ainda esse papel branco. Esse papel branco vai ser a abinha, tá? Esse papel branco vai ser a abinha. E aí aqui, ó, se você quiser, você já pode ir fazendo assim, ó. Escolhe, eu trouxe várias tags hoje aqui, eu trouxe tags diferentes das que eu usei. Deixa eu ver. Eu vou separar uma que a gente vai usar na página. E as outras você pode colar aqui, ó. Vai, uma pergunta. Pode falar. Na minha cidade não tem tutor do MD. Mesmo assim, vou ter acesso às aulas online do MD? Sim, isso é uma outra diferença que nós estamos trazendo pro OMD 2021. Ó, eu tô colando uma tag atrás da outra, tá? Então, o que que aconteceu? Vou te contar, você... Quem que é o nome da pessoa que fez essa pergunta, Zé? É a Patrícia Morita. Patrícia Morita. Olha só, deixa eu te contar, Paty, o que que aconteceu esse ano? Por causa da pandemia, nós fizemos a aula pelo Zoom, certo? Então, o que aconteceu? Minhas alunas da caixinha... Quem que são as alunas da caixinha, Paty? São alunas como você, que não tem tutora na cidade, gostaram da brincadeira, entendeu? Gostaram de ter aula pelo Zoom comigo. E aí elas pediram se nesse ano de 2021 eu posso continuar com as aulas pelo Zoom. Então, o ano que vem, se Deus permitir e a vacina permitir, nós vamos nos reunir presencialmente aqui em Londrina e online pelo Zoom. Então, se você... é nossa aluna e não tem tutor na sua cidade, não tem problema. Além dos kits com frete grátis na sua casa, você também vai ter acesso à nossa aula grátis. Pra você que chegou agora e não tá entendendo esse PicPay que tá aparecendo aí no cantinho da sua tela, é o seguinte, estamos fazendo a diferença hoje aqui na nossa aula. Essa aula é uma aula totalmente gratuita, tá? Os papéis, todo o valor arrecadado com a venda dos papéis foram 100%, serão 100% entregues para Marcela. Eu não fico com nada, nenhum valor desse kit vendido, tá? Então eu achei que um jeito da gente agradecer tudo de tão maravilhoso que aconteceu nesse nosso ano é que a gente fizesse a diferença hoje aqui na nossa aula. Então eu escolhi uma instituição muito séria da minha cidade, que é o Plantão Sorriso, que são palhaços que fazem visita para crianças que estão internadas. E eles estão precisando muito de doação, porque agora na pandemia eles perderam vários patrocínios que eles tinham. Então, a minha brincadeira hoje foi o seguinte, quanto que você acha que vale essa aula? Quanto você pagaria pra estar assistindo uma aula dessa? Então, pega esse dinheiro que você não vai precisar pagar pra mim, faz uma doação, meu PicPay tá aparecendo aqui no cantinho, ou então você pode pagar pelo Pix, que o nosso e-mail é lari_batista@hotmail.com, e 100% das doações serão destinadas ao pessoal do Plantão Sorriso, que é essa instituição super séria, existe desde 1996 aqui em Londrina, e eu acho que essa é uma maneira da gente terminar o ano de uma forma bem legal. Então, ó, recapitulando, colei a parte da frente, deixando um espaço aqui pro bolso, e colei depois o branco no acetato. O branco tá colado no acetato. Beleza? Beleza. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai... cortar um papel que vai ficar aqui na frente. Porque, ó, depois que a gente montar a página, tá? Essa aba, ela vai ficar aqui em cima. Então, agora você vai pegar o seu papel. Eu escolhi o amarelo, né, gente? Mas eu deixei bem claro no passo a passo que você poderia escolher a estampa que você
achasse mais bonito. Porque, afinal de contas, foram tantos patterns, né? Eu até perguntei lá no meu Instagram qual foi seu pattern preferido. E são tantos maravilhosos que você vai poder escolher. Então, olha o que a gente vai fazer aqui. Você vai pegar o seu papel amarelo maior, tá? Que tem 20 por 11, tá? O amarelo ou a estampa que você escolheu. E você vai fazer a mesma coisa que a gente fez com o floral. Eu quero que ele fique na mesma angulação aqui desse corte. Agora, eu tô aqui com o meu menor, tá? Apesar do maior e o menor ter a mesma angulação, mas o maior eu já colei. Ó, eu vou fazer a mesma coisa. Encaixa ali em cima pra ele ficar retinho, né? E passa aqui a régua, ó. E tira esse triângulo aqui que sobrou. Beleza? Ó. E ele vai ficar assim, ó. Tá vendo? Ele ficou na mesma angulação e ele vai sobrar 1 centímetro de cada lado. E aí, você pode colar esse amarelo aqui. Ai, gente, vou fazer uma coisa que é mais forte que eu. Vou dar uma raspadinha aqui, ó. Eu geralmente uso uma lixa, eu nem trouxe lixa aqui hoje. Estamos aqui hoje diretamente do ateliê de Barbas Couro. Por falar nisso, Barbas Couro não contribuiu com nada pro sorteio, né? A hora que ele aparecer aqui, chama ele. Vocês querem brinde do Barba? Vocês querem sorteio do Barba? A hora que ele aparecer aqui, eu vou falar que vocês querem, hein? Quem sabe ele dá alguma coisa. Ó, tá? Ah, é verdade, não teve café da cafeteria. Tá sem a safra do café aqui, no Norte Pioneiro? Hoje tem que buscar mais. Buscar mais lá na fazenda? É. Nossa. É sério, a gente tá sem café. Acabou tudo. Gente. Cafeteria tá trabalhando sem café, é isso? Esse fim de semana acabou. Você chega lá na cafeteria, um cliente vai pedir um café, você vai servir um Nescafé pra ele. Não vou servir nada. Não vai servir nada, servir uma coca. Entendeu? Entendi. Nossa, gente, a cafeteria tá... Porque o pessoal do Scorpion, a gente sorteou o café da cafeteria. E foi o maior sucesso, elas amaram aquele café chiquérrimo. Foi bem coercitivo esse sorteio. É, tipo assim, a cafeteria tá aqui, vocês querem dar um café pro sorteio? E o pessoal ganhou, ficou felizão. Podia sortear a caneca. A caneca! A caneca vocês têm. Não tem uma aqui, eu tenho foto. Nossa. Na próxima vai ter uma caneca. Na próxima vai ter uma caneca. Na próxima live, no finalzão do ano que vem. Ó, pessoal, aqui vai esse daqui menor que a gente cortou, tá? Então a gente cortou aqui na mesma angulação do papel branco. E agora a gente vai colar aqui. Vocês sabem que eu sou do time da fita dupla face, ainda mais agora que eu descobri esse truque com a Lili, ó. Gente, olha como é fácil. Já sai depilado o negócio aqui. Sério, vai na Calunga amanhã e compra um bagulho desse pra vocês? Quê? Você não gostou dessa técnica, Fernando? O pessoal quer ver o Barba. Então, eu acho que o Barba tá dormindo. Cadê o Barba? Papel amarelo. Repetiu o que eu cortei do papel amarelo. Tá, ó, o papel amarelo, ele tem 11 de altura, tá? 11 de altura, eu encaixei ele aqui no cantinho e cortei com a mesma angulação do papel branco, tá? Então ele ficou tortinho, igual o papel branco. Ó, então você pega aqui e... Tá? Coloca um pedacinho de fita aqui. E vamos colar assim. Ele vai ficar exatamente com 1 centímetro de borda em cada lado. Beleza? Feito isso. Tudo bem? Posso seguir? Como é que estamos aí? Fernanda, como é que estamos? Estamos. Esse papel que você colou, também tem a bordinha pintada, né? Esse menor, o branco, sim. A Fer tá perguntando se esse papel branco que eu colei, ele tem a bordinha pintada. E sim, ele tem, tá? Todos os papéis brancos que eu fiz... Ele tem, ó, tá com a bordinha. Qual o tamanho do papel amarelo? O papel amarelo tem 11 de altura e 20 de largura. 20 porque a minha impressora, ela tira 0,5 centímetro de cada lado. Mas se a sua impressora imprime sem borda, ele pode ter 21 aqui também, não tem problema nenhum, tá? Então, gente, olha só. Esse papel aqui, eu ainda não cortei. Ó, vou mostrar pra vocês. Pode pôr a câmera maior aí, de cima. Ó, então,
Esse papel aqui das tags. Peraí, ó. Ó, esse papel aqui das tags, o que a gente vai fazer? Você vai escolher as tags que mais tem a ver com a sua página. Então, assim, eu não sei se você tá fazendo desse mesmo tema que eu, que é o melhor dia de 2020, né? Mas eu vou fazer assim, ó. Eu cortei esse aqui, o mais esperado. Eu cortei esse, eu fui, eu tava. Eu tavo. Ó, esse aqui eu cortei também. E agora eu vou pegar mais algumas aqui. Eu vou pegar esse, o melhor dia. E vou pegar esse 2020, ó. O 2020 eu vou tirar aqui no estilete. Ah, meu Deus, não veio tesoura. Presta aí sua tesoura, Fer. Olha como é bom ter uma amiga aqui. Sério que não veio? Pega uma pra mim, Fer. Ó. Então, eu vou tirar esse aqui. 2020. Gente, eu vou contar. Esses dias, eu fui na casa da Fernanda. E eu falei assim, Fernanda, dá aí uns kits pra gente cortar. Que ela é melo no AMD, né? Gente, pensa numa tesoura que ela tinha. Que parecia aquelas tesouras de cortar frango. Aí eu falei, não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, eu vou te dar uma tesoura. Olha que amiga boa que eu sou. Eu tinha essa tesourinha aqui, ó. Dei pra ela. Dei até no com o suportezinho. Ó. Tá vendo? E agora ela... Se eu não tivesse dado essa tesoura tão boa pra ela, estaria me emprestando agora a tesoura de frango dela. Então, ó. Eu vou cortar com uma bordinha aqui. Sabe o que eu... Ai... Mas eu gosto da preta. Sabe o que eu falei pro pessoal? Fernando, você não ouviu, porque você tava lá pegando a tesoura. Você viu como tudo que vai e volta? Como eu te dei essa tesoura, hoje você tá me emprestando. Se eu não tivesse te dado, você estaria me emprestando aquela de cortar frango que você tem. Não, não quero, obrigada. Ó, então eu vou colocar assim. O melhor dia de 2020. Não sei se esse vai ser o tema da sua página, né? Mas do meu, da minha foi, tá? E esse coraçãozinho aqui do Amei, eu também vou recortar, ó. Oi. A Thaíne tá pedindo, perguntando quais são as medidas do papel branco. Tá. Vou voltar, então. O Barba tá dormindo. O Barba está dormindo. A mãe mandou se contentar com ela. E a minha mãe mandou eu me contentar com essa tesoura aqui, olha, toda arregaçada. Tá bom, vai ter que ser. Ainda bem que a maioria dos meus recortes eu já fiz, e a sua tesoura tá muito boa, viu? Parabéns. Ó. Então, esse é o mais esperado, eu já cortei. Tem mais uma tag que eu usei, essa conseguimos aqui, deixa eu ver. Feito mesmo. É. Tá, eu vou cortar mais essa conseguimos aqui, ó. Então, gente, você vai adequando os seus recortes pro tema da página que você vai fazer. Eu coloquei esse conseguimos aqui, porque tem uma foto nossa do parto, do Guto. Eu vou mostrar depois pra vocês, eu coloquei ele na página. Que tá eu e o Renan muito com uma cara assim de, meu, a gente conseguiu, não acredito. Então, por isso que eu escolhi essa tagzinha aqui. Mas você vai escolhendo o que mais tem a ver com as suas fotos. Se for, valeu a pena, enfim, tem várias opções aí pra vocês, tá? Então, cortei aqui que eu não tinha cortado esse ainda. E outra coisa também que eu vou cortar é que, como eu vou fazer a página do Gutinho, eu vou usar dois bebezinhos desse aqui. Então, gente, isso que é legal do kit digital, né? Porque você não precisa ter dó de cortar papel. Porque se você quiser, é só você ir lá e imprimir outro, né? Isso é muito legal do kit digital. Então, eu não quero ninguém com dó de cortar papel hoje aqui, hein? Vocês estão gostando da nossa programação de Natal, do nosso Instagram? Ai, amanhã a gente vai ter uma coisa tão especial, eu já vou falar pra vocês. A gente vai ter
uma programação para as crianças amanhã. A gente vai ter uma contação de história. Que eu mesma contei a história. Sabia? Ai, foi, ficou tão legal. Eu acho que vocês vão gostar. Vai entrar ao ar amanhã. Eu já vou falar sobre isso. Então, ó, do Gutinho. Eu cortei dois bebês porque eu fiz a página do Gutinho. Tá? Então, é isso aqui. Vamos colocar mais uma tutora convidada? Vamos ver a próxima? Ó, então, pra você que chegou agora, nós, no AMD 2021, teremos 5 tutoras convidadas. E hoje nós estamos revelando aqui quem são elas. A primeira foi quem? A Dani, do Ateliê Craft. A segunda, a Gabi, da Criar. E agora, vamos ver quem é a terceira. Vai, põe aí, Isaac. Dá o play. Ah, Mari Ponciano! Mari! Eu vi que você tá aí. A Mari é uma das minhas tutoras muito talentosas, a rainha da costura. Acho que eu vou ter que chamar a Mari no mês da costura, né? Mari, acho que eu vou te chamar no mês da costura. Pra você arrasar e ensinar um pontinho bem diferente pra gente. Então, Mari Ponciano é nossa terceira tutora convidada pro OMD 2021. Que time, hein, gente? Que time que formamos, hein, meus amigos? Ó, então vamos voltar pra esse aqui. Agora, aqui no cantinho, olha o que você vai fazer. Você vai colar as coisas aqui, a decoração. Porém, olha só, não cola nada muito aqui embaixo. Porque aqui embaixo vai vir a abinha que vai dobrar, tá? Então, aqui em cima eu coloquei assim, ó. O melhor dia. E eu coloquei o 2020 aqui, tá? Aí, olha o que eu fiz. Eu peguei esta tag, tá vendo? Vocês viram que essa folha aqui, ela era tipo com uma temática de aniversário, né? Só que assim, esse Make-A-Wish não tinha muito a ver com o meu tema. E nem esse bolo aqui, ó. Então, o que que eu fiz, ó? Eu vazei aqui. Ó, eu vazei. Pra tirar esse escrito. Então, essa é uma coisa legal também pra você fazer. Por exemplo, você pega um papel de balão. Quer ver? Vou mostrar já um exemplo pra vocês ali do meu álbum. Você pega um papel de balãozinho, que tem várias falas escritas dentro do balão. Mas aí você pega um balão que você quer usar, mas que não tem muito a ver com o seu tema. Ó, você corta, por exemplo, quer ver? Vou mostrar aqui do nosso álbum In Review. Uma coisa que eu fiz isso. Por falar nisso, alunas do In Review, o passo a passo tá ficando pronto, tá? Eu acredito que hoje, assim que terminar a aula, eu já vou conseguir subir ele no grupo, no grupo não, no link pra vocês. Ó, tá vendo esse balãozinho? Esse balãozinho tava escrito alguma coisa que não tinha muito a ver aqui com a foto. Então, o que que eu fiz? Vazei ele dentro e coloquei uns corações, tá vendo? Então, você pode fazer isso. Quando você tiver um papel que o que tá dentro não tem muito a ver com o seu tema ali, com o que você quer usar, você pode fazer isso. E foi o que eu fiz aqui, tá? Então, ó, eu vou pegar aqui, vou colar assim, e aqui eu vou colocar uma setinha escrito assim, o dia, ó. Só que olha só, outro truque também que eu vou dar aqui. A setinha ficou muito pequena pra esse meu recorte aqui, tá vendo que a setinha quase sumiu? Então, ó o que eu fiz, ó. Você corta a seta no meio, ó. Nossa, muito esperta, né, gente? Ó. Tcharam! Você aumenta o tamanho da seta assim, tá? E aí, o que eu vou fazer? Eu vou colar isso aqui com fita e o odi eu vou colocar com banana. Então, ó, vai ficar assim, tá? Aqui, você vai escrever o dia, qual foi o melhor dia de 2020 pra você, tá? Por falar nisso, quero dizer que o meu filho não me ajudou em nada quando escolheu esse dia pra nascer. Acaba com a minha cartela de 2, porque, ó, 26 do 02 do 2020. Não deu pra escrever 2020, porque acabou o 2, ficou só 20, acredita? Filho de Scrapper, devia pensar nessas coisas. Ainda bem que ele nasceu 20, 02, 2020, imagina. Aí ia acabar com o meu zero, além de acabar com o 2. Ou 22, podia ser pior, podia ser pior. Aí não dá pra escrever 2020, só dá pra escrever 20, tá? Então, ó, esse vai ficar aqui, ó. Beleza? E aqui vai ficar esse eu fui, eu tava. Lembrando que aqui embaixo
vai um pedaço de papel que a gente vai fazer aqui o esquema de levantar e fechar. Então, até você sobe um pouquinho mais aqui, ó. Tá? Vamos começar a colar? Gente, como essa página a gente vai fazer a frente e depois o verso, não dá pra gente grampear. Juro que meu dedo ficou coçando, porque vocês sabem que eu sou viciada em colocar um grampinho. Mas não vai dar, tá? Outra coisa que eu sou viciada é em dar uma raspadinha assim com a unha, ó. Então, você cola só, dá uma raspadinha, e aí você cola só o cantinho, ó. Nossa, confesso que tá difícil aqui com esse vento batendo. Ó. Lai. Oi. Laim Terence. Olha que nome. Nome chique. Tá perguntando se as meninas do In Review vão ter os digitais. Sim, as meninas do In Review vão ter os digitais, sim, tá? Eu tô subindo junto com o passo a passo. Junto com o passo a passo, eu vou subir os kits digitais pra vocês poderem imprimir aí à vontade. Ó. Melhor dia. Sério? Miga, esses filhos não estão ajudando a gente, né? Essa colinha, eu tô acabando de abrir agora, é minha colinha preferida. Quem mandou pra mim foi a Carol, lá de Orlando. Eu já vi que a Carol tá aí assistindo. Carol, por falar nisso, o pessoal de Orlando ia se reunir. Ia tá todo mundo junto lá. Lá eles já estão podendo se reunir, eles iam, acho que, fazer um churrasco. As meninas iam, pela primeira vez, se reunir. Ó. Meninas da turminha de Orlando, vocês estão aí? E aqui eu vou fazer assim, ó. Vou colar um pedacinho aqui. Desse jeito que eu falei, ó. Pra gente deixar a setinha mais comprida, tá? Ó. Ai. Então, ó, vai colando aqui os elementos. Isso aqui eu vou colar com fita banana. A Carol é a nossa aluna de Orlando. E se você precisa de alguma coisa de scrap ou de bebê ou qualquer coisa que tenha lá e não tenha aqui, ela manda pra você. E se você for aluna OMD, a gente pode te mandar na sua caixinha do OMD, tá? Sim, você não paga o frete. Ó, aqui eu fui, eu tava, a gente vai colar aqui nesse cantinho, tá? Beleza? Então, vai fazendo essas colagens aqui. Enquanto isso, acho que a gente pediu pra mais um sorteio, hein, gente? O que vocês acham? Vamos pra mais um sorteio? O que a gente vai sortear agora? Ah, olha só. A Happy Scrap Loja, que é a Dani Tavares. A Dani Tavares, maravilhosa, deu 2 brindes pra gente sortear aqui hoje. Além disso, ela deu um cupom de 10% de desconto no site dela, que é o site happyscrap.com.br. Então, olha só, o cupom é AULAOMD2020. Aulão, desculpa, sem acento. AULAOMD2020. É, ela deu prêmios também, Zé. Coloca um prêmio dela aí pra gente sortear também. Ela deu 2 álbuns pra gente sortear. Vamos sortear um deles. Olha lá. Mini álbum craft com Airo e mais. Ótimo para usar com os printables da Lari. Obrigada, Dani. Maravilhosa. A loja dela é arroba Happy Scrap Loja. Lari, você vai sortear os 2 pra mesma pessoa? Não. Um pra cada. Nós vamos fazer agora um sorteio e depois a gente faz o outro, tá? Então, vamos ver quem vai ganhar o prêmio da Dani Tavares. Não, não é o cupom, é esse álbum que eu acabei de falar. O cupom qualquer pessoa pode usar. Aulão OMD 2020. Vamos lá? Quem será? Simone. Deve ser a Simone que canta, né? O Natal. Eu posso falar o final do telefone, se quiser. Pra o rádio. Então é Natal. Acho que é a Simone. Simone com o final do telefone. Vamos ver o final do seu telefone, Simone. Fala o DDD. 11. DDD 11. Ficou bem fácil. Ela é de São Paulo. 9344. 9344. Simone, que não colocou o sobrenome. Parece que é Carmo o sobrenome dela. Carmo. Pode ser Carmo, porque o e-mail tem Simone Carmo. Simone, parabéns. Você ganhou
o prêmio da Dani Tavares. Ó, gente, agora o verso aqui, eu vou tirar essa abinha que ficou pra fora, ó. Tá? Então ficou assim. Beleza? Ó, então aqui você vai colocar o dia, qual foi esse melhor dia de 2020. E aqui a gente vai escrever o título, tá? E aí, claro, muito pessoal de cada um. Viu? Eu mostrei pra vocês, né, que eu plastifiquei não, eu botei o BOP, B-O-P-P, em cima aqui. E aí ele deu esse... Deixa eu ver se vai dar pra ver. Ó. Deixa eu ver, peraí. Ai, pera. Ah, sim, deu, ó. Tá vendo? Um brilhinho que deu na folha. Uhum. Ó. É porque a gente fez esse BOPP. Então, o que, que você vai fazer aqui? Se você não tiver o BOPP, não tem problema. Inclusive, ontem à tarde, minha prima veio aqui, a Lê, filha da tia Sil. Daí eu falei, vamos fazer o BOPP no seu, Lê. Gente, emperrou na minha plastificadora. Você viu, tá lá até agora. Eu vou ter que abrir ela pra desemperrar. Ó. Então, eu vou colocar aqui meu título, que é Gutinho Nasceu. Não, Gutinho Chegou. Eu falei, ué, cadê as letras do Nasceu? É, Gutinho Chegou, ó. E ficou tão fofinho com esse BOPP. Vai, a Raquel Vieira tá perguntando se a moça de Orlando envia qualquer produto. A moça de Orlando envia qualquer produto. Qualquer produto legal, né, lícito, ela envia. Isso é importante frisar. iPhone, ela tá perguntando se ela envia um iPhone? Não, não sei. Daí tem que falar com a Carol. O Instagram da moça de Orlando é Casal em Orlando. Ela é nossa aluna e quem for aluna OMD... É claro, né, gente? Assim, se você for comprar uma Sizzix, não dá pra ir na sua caixa com frete grátis do OMD. Mas, geralmente, as pessoas compram coisas pequenas, carimbeira... É, uma colinha, não sei o quê. Grampeador. Grampeador, sabe o que aconteceu? Eu vou te contar. A gente acabou com o estoque dos Estados Unidos de grampeador, tá? Porque é verdade, não ri, não. A gente... Eu divulguei... nas aulas do OMD eu ia mostrando... Ó, vou começar a colar aqui então enquanto a gente tá conversando, tá? Nas aulas do OMD eu ia mostrando... E, gente, esse grampeador que eu uso, que inclusive tá aqui, ó... Ele é difícil de achar aqui no Brasil, sabe? É difícil de achar. E aí a Carol falou, não, eu mando pra vocês, não tem problema. Gente, ela mandou tanto que ela falou, Lari, acabou o estoque nacional. A gente acabou, não tem mais em nenhuma loja aqui nos Estados Unidos pra vender. Ó, então aqui eu vou colocando um com cola, um com fita, tá? Porque eu acho que eu gosto desse movimentinho que dá. Amor, enche pra mim aqui minha garrafinha. Minha água já acabou. Tem algumas perguntas sobre BOPP. Pode falar. O que é BOPP? O que é BOPP? O que é BOPP? Ó, BOPP, eu não sei o que significa essa sigla, tá? É, então, ele é uma... Amor, você sabe onde tá o meu BOPP aqui? Lá no armário da Tia Sil, sabe onde que é o armário da Tia Sil? É, sobe uma escadinha, tem umas lâminas assim, ó, enroladinhas. Eu sei o que é o BOPP. Então, Renan vai lá achar. O que significa BOPP, Zé? Fala aí. Fala em inglês ou português? In English, please. Biaxially oriented polypropylene. Polipropileno, não sei o que lá. Polipropileno orientado em dois eixos. Polipropileno orientado? Em dois eixos. Pega essa, Dan Marks, que fica, vive usando o BOPP. Você não sabia que era esse o nome. Posso apostar. Então, gente, o BOPP, o Renan vai pegar lá pra mostrar, é uma lâmina. É uma lâmina que, assim, existe o fosco, existe o brilho, existe o holográfico e deve existir outros. Esse que eu usei aqui, ele foi o holográfico. Tá vendo que ele dá esse brilhinho? Então, ele é assim, ó. Ele é uma lâmina que você compra. Onde eu compro o BOPP? Eu compro... Comprei num site que chama Karim Papéis. Tá? Indicação da Dan. A Dan que me viciou nesse negócio. Eu nem sabia que isso existia. Então, eu compro nesse site aí que chama Karim Papéis. Ele vem enroladinho assim, é uma bobina.
Você compra lá não sei quantos metros, vários metros, que dá pra você usar muito. E é, você passa ou ferro, você tem que passar algum calor nele. Você passa ou ferro, ou você passa na sua plastificadora, tá? Ou na Mink. Se você tiver a Mink também, você pode passar na Mink. E aí, ele fica ou fosco, ou brilho. Brilho, quando você... A Carol Kilster, ela mostrou bastante essa semana os printables que ela tinha passado o BOP. É, o BOPP, ela passou o brilho. Aí fica aparecendo foto, sabe? Fica aparecendo foto se você usa o brilho. Ó. Eu tô colocando uma letrinha com, outra sem, tá? Agora deixa eu ver aqui como que eu vou colocar esse. Vou começar pelo C. Geralmente eu corto isso aqui com uma tesoura, mas aqui eu esqueci de trazer essa minha tesoura. Ó. Achou, amor? Isso. Ó. É isso aqui, ó. O BOPP, tá vendo? Ele vem assim, ó. É uma bobina. Tá vendo? Vem uma bobina. E ele, ó. Peraí, deixa eu só tirar aqui rapidão. Ah, saiu tudo minhas letras. Ó. Tá vendo? Tá dando pra ver, ó? Tá vendo? Esse é o holográfico. E o holográfico, no site lá da Karen, tem vários tipos. Eu acho que, se não me engano, esse aqui chama caquinho de vidro. Se não me engano, ó. Tá vendo, ó? Ó, parece um caquinho de vidro. Tem um lado que ele é mais liso e tem um outro que ele é tipo poroso, assim. Então, o que que você faz? Você pega seu papel lá, vamos supor, você quer passar o BOPP nele inteiro. Você pega aqui, ó, põe assim, ó, tá vendo? E passa o calor aqui. Ou a plastificadora, ou a Mink, ou o ferro. Ferro de passar roupa também dá. E aí ele vai aderir e vai ficar brilhoso. O papel vai ficar brilhoso, ou fosco, ou holográfico, né? Depende do BOPP que você escolheu. Então, é bem legal. Uma frescurinha bem legal. E aí, só que o que que acontece? Você tem que passar o BOPP antes de cortar, tá? Porque se você passar depois... Tipo assim, vamos supor, foi o que aconteceu comigo, quando eu fiz essa página. Minhas letrinhas já estavam todas cortadas. Aí eu decidi passar o BOPP. Aí eu tive que cortar tudo de novo, tá? Então você passa antes. Ó, então aqui tô colando as letrinhas. Tá? Você podia também escolher o alfabeto que você mais gostou. Eu amei esse alfabeto aqui, mas tinha três opções. Tem três opções de alfabeto no nosso kit. Lari, qual que é o nome do site que você compra? Karim, com K. Com K-I-I. Karim Papéis. .com.br? Acho que é, .com.br. Mas joga no Google lá, Karim Papéis, que vocês já vão encontrar. Então, assim, por exemplo, se você quisesse... Os seus papéis já são foscos, né? Se você quisesse deixar... É, só as letrinhas no brilho também fica legal, entendeu? Um detalhe ou outro no brilho. É bem legal o BOPP. Depois, se vocês quiserem, eu faço um vídeo no meu Instagram e mostro durante a semana, tá? Nossa, gente, eu tô jogando a fita do Fla Face aqui, ó. E ela tá voltando na minha cara por causa do vento. Ó. Gutinho chegou. Esse foi o dia mais especial de 2020 pra mim. Então, ó. Bele. Aqui no cantinho, você vai fazer uma decoraçãozinha. Então, eu não sei qual foi seu dia mais especial. Por exemplo, teve gente lá no Instagram, quando eu perguntei essa semana, que disse que o dia mais especial foi o dia do casamento, que a pessoa casou. Então, aqui você coloca um menininho e uma menininha. Você escolhe, tá? Eu vou colocar aqui, ó. Um gutinho sentado. Ó, vou colocar um gutinho aqui. Tá? Vou colocar um arco-íris aqui no cantinho. Vou
Vou colocar essa nuvenzinha. Mais alguma dúvida aí, Zé, sobre o BOPP? Como que tá? Só falou que Zé é cultura. Zé, gente, deixa eu falar. O Zé, ele é muito inteligente. Uma das pessoas mais inteligentes que eu conheço. Tudo que eu pergunto pra ele, ele sabe responder. Impressionante. Então, mas tem, até isso tem que ter sabedoria pra perguntar pro Google, viu? Às vezes eu mando uns WhatsApp pra ele que ele deve falar, meu, a Larissa é muito aleatória, ela me manda uns WhatsApp do nada. Zé, o que, que você acha desse computador? Você acha que é bom pra comprar? Não, acho que não. Tudo ele sabe responder, pode mandar pra ele. Vou deixar o WhatsApp dele aqui. Brincadeirinha. Se você tiver qualquer dúvida a respeito de qualquer assunto, você pode perguntar. Ó, pessoal, então decorei aqui essa partezinha. Só sobrou aqui o lugar pra você colocar o seu dia, tá? Acho que eu vou dar essa página pra minha mãe. O dia mais importante foi o Gutinho chegou, mas eu vou ter que fazer outra da Titi, porque ela ganhou 2 netos esse ano. Lai, o que é isso que você corta pra dar altura? Ah, tá. O que é isso que eu corto pra dar altura? Então, assim, ó. É, se você for lá no meu Instagram, no meu IGTV, tem um destaque escrito fita banana. Tá? Lembra aquela fita banana que a gente usava antigamente, aquela com a película amarela, né? É, o qual nome nós não vamos mencionar. Como que é? No, do Harry Potter? O nome que a gente não vai mencionar? Aquele nome que a gente não vai... Aquele nome que não deve ser nomeado? O Zé respondeu. Então, tá vendo? O Zé responde tudo, gente. Se tiver qualquer dúvida, manda pra ele. Então, aquela lá, aquela amarela, ela tem manchado os nossos projetos. A gente tem observado mais ou menos há uns... 3 anos, 4 anos, a gente tem observado que ele tem manchado alguns projetos, tá? Então, eu parei de usar aquela fita e hoje eu faço a minha própria fita banana, minha fita banana handmade. Então, eu compro foam, tá? Foam, ou você pode usar também EVA. Aí eu passo fita dupla face em cima, fita dupla face embaixo e vou cortando ela assim, ó, em camadas. Então, eu corto umas mais grossas, ó, eu corto umas mais finas, porque aí eu vou dando... relevo assim. Também tem uma fita da Delbras que você pode usar, mas eu... acabou que eu não tô confiando mais em fita nenhuma. Eu tô fazendo essa própria porque eu sei que a fita dupla face da Delbras, a fita de acrílica, ela não mancha. Então eu uso a fita acrílica da Delbras, que é essa aqui que tá no meu rolinho, com esse fuanzinho, tá? Então agora, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer assim, ó. Tá vendo essas ondinhas? Você cortou 5 ondinhas, certo? 5 escalopes. Então, você vai separar 3 aqui. A gente vai usar 3. Tá? O meu, como tá com margem, ele tá aparecendo um pedacinho assim, ó. E aí, a gente vai fazer assim, ó. A gente vai criar uma camadinha aqui desse escalopinho assim, ó. Isso aí é o verso. Isso é o verso. Ó, então vamos lá. Ah, deixa eu falar uma coisa importante. Fizemos assim, não fizemos? Aqui é a base que tá reta. Aqui é a base que a gente fez ela meio inclinada. Então você vai fazer assim, ó. Virar desse jeito, ó, Fer, presta atenção. Ó o jeito que você vai virar, ó. Pá. Agora, a parte reta vai ficar aqui pra cima, ó. Tá? A parte reta vai ficar pra cima. E aí, você vai fazer o quê? Você vai pegar essas 3 aqui, os 3 escalopinhos. E a gente vai meio que encavalar um no outro ali, ó. Então, ele vai ficar bem no cantinho aqui. Tá vendo? Aqui, ó, vai vir uma moldura da foto. Então, ele vai acabar aqui na moldurinha da foto. Ó. Tá? E aqui no último, o que, que a gente vai fazer? Você vai pegar um dos tags de journaling, ó, e vai colocar ele assim, ó. Então, o último tag vai ficar assim, ó. Ó, vai ficar desse jeito aqui. Tá? Vou te mostrar agora como que a gente vai fazer isso. Então, a gente vai fazer assim. Não conheço. Não conheço. Estão perguntando se a fita da 3M... mancha. Eu não conheço, então não posso afirmar, gente. O que eu sei que não mancha é essa fita dupla face da Delbras aqui. Por que que eu sei que não mancha? Pela minha experiência de anos de uso. Agora, outras eu não posso... Ó,
Gente, eu tô colando uma fitinha dupla face meio intercalando eles, ó. Tá vendo? Aqui ficou um buraco, não tem problema. Ó. Você vai grudando uma fitinha na outra, ó. Um escalopinho no outro, ó. Tá vendo? Agora, pro próximo, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui assim, ó. Ó. Vou colar ele aqui assim, ó. Ó. Tá vendo? E agora eu vou vir com esse por cima. Ó. Vai ficar assim, ó. Três camadas. Tá? E aí você vai colando assim o escalopinho aqui. Ó. E assim a gente colou as três camadas do escalope, tá? Vou até colocar mais fita aqui no journaling, ó. E você vai colar aqui atrás, ó. Assim, ó. Rente aqui, tá? E aqui, ó, esse aqui vai entrar aqui. Que vai ser a moldura para uma foto tamanho 9x7, tá? Então, aqui a gente vai colocar a moldurinha pra foto. Aqui vai uma foto tamanho 9x7. Então, você vai colar e ela já vai dando também ali um acabamento pra esse escalopinho aqui que faltou terminar, ó. Beleza? Aqui no cantinho eu vou passar um pouquinho de cola, ó. Beleza? Aqui, você vai colar com banana, tá? Você vai colar esse conseguimos, ou enfim, o tag que tiver a ver aí com a sua página, tá? Bom, gente, tá aparecendo aqui no cantinho o QR Code do meu PicPay. E eu vou te contar, pra você que chegou agora, o que que isso significa. Essa aula, ela está sendo totalmente gratuita, tá? Mas nós achamos que, de alguma maneira, nós podemos ajudar o próximo com essa aula. Então, eu escolhi uma instituição super séria aqui de Londrina. É uma instituição que chama Plantão Sorriso. São palhaços que passam nos hospitais. É, fazendo um trabalho com as crianças que estão internadas. Agora, por causa da pandemia, eles perderam muitos patrocínios. Então, o Plantão Sorriso está precisando de verba para continuar esse trabalho. E eu resolvi escolher essa instituição para a gente doar um valor que você tiver aí no seu coração. Então, a gente brincou. Quanto vale essa aula, né? Já que a aula está sendo totalmente gratuita para você, já que você não está pagando nada para estar assistindo um conteúdo aqui bacana, quanto você pagaria por essa aula? Quanto vale essa aula? Então, se você sentir no seu coração, vai lá no nosso PicPay, faz uma doação, ou então você pode fazer pelo nosso Pix, que é o nosso e-mail, lari_batista@hotmail.com. Ó, vamos colocar aqui. Essas tags aqui. Eu escolhi esse Viva e escolhi esse Que Dia Mais Feliz, ó. Então, o Viva eu vou colocar sem banana e o Que Dia Mais Feliz eu vou colocar com. Mais alguma dúvida aí, gente? Como é que estamos? Fitas. Ah, tá. As fitas aqui, relevo, né? Então, ó, pessoal, aqui a gente vai terminar a decoração dessa pagininha. Então, ela vai ficar assim, ó. Aqui na frente, quando você vira, pá. Ficou assim, decoradinho. Tá? Tudo bem?
Alguma dúvida? Fernanda, como estamos aí? Pode tocar o barco? Tá dando tudo certo? Já fizemos aqui esta abinha, agora nós vamos pro verso, pra página de acetato. Então, vamos fazer um sorteio antes? Vamos ver o que a gente tem aí de sorteio? Pra gente sortear? Vai lá, Zé, põe aí na tela. Ah, a Manu... Gente, só que esse... Não, peraí, eu acho que eu escrevi errado. Tem também, tem um kit de scrap surpresa da Manu. Não, pode pôr. Um kit de scrap surpresa da Manu, que ela vai mandar diretamente lá da Europa. Ela vai separar muitas coisas lindas. Ai, que chique ganhar um kit de scrap europeu. Eu quero. Manu, vamos ver então. Vamos ver quem que vai ser a sorteada da vez. Bota lá, Zé. Rosana Bonalume, Rô, você ganhou um kit da Manu. A Manu vai mandar aí pra sua casa, tá bom? A gente vai entrar em contato pra pedir seu endereço. Parabéns, Rô, você ganhou. Então, aqui, ó, a gente terminou essa parte, tá? E agora nós vamos pra base de acetato. Vou deixar esse aqui do lado, ó. Vou deixar assim, ó, pra vocês irem vendo enquanto a gente vai fazendo esta página aqui de cima, tá bom? Então, ó, aqui, como eu já falei, a gente vai pegar as tags e colar uma tag atrás da outra. Por quê? Porque quando você virar a página, ó... Gente, quando a gente faz uma página no acetato... Você tem que sempre pensar na frente e atrás, tá? Ele tem que ficar bonito na frente e tem que ficar bonito atrás. Então, por isso que eu coloquei uma tag colada na outra, tá? Aqui nesse canto vai uma foto tamanho 10x15. Então, por isso que a gente fez essa moldura aqui, tamanho 11x16, né? Vai sobrar meio centímetro de cada lado. Lembrando que quando a página estiver pronta, ó, ela vai ficar assim, tá? E ela fechada vai ficar assim, ó. Então, vai aparecer com ela fechada um pedacinho do amarelo e vai aparecer também um pedacinho aqui do floral. Claro que essas foram as estampas que eu escolhi, né? Não sei se foram as mesmas que vocês. Então, eu vou colar aqui nesse cantinho. Vai ficar aqui, ó. Eu vou colar aqui, vai vir uma foto, tá? Gente, aqui nesse cantinho, você vai fazer uma... Ai, tá faltando justamente meu bebezinho. Dá um bebezinho aí pro seu papel, Fer. Eu já tinha cortado um, mas faltou mais um. Ó. Então, aqui, você vai escolher os personagens. Claro, né? Se você gostou, se você quer colocar os personagens. Gente, vocês sabiam que essa aqui é a Sossô? Ó, dá uma olhada. Fer, sabia que essa é a Sossô? Olha que lindeza. Assim, moreninha e de cachinhos. Essa é a Sossô. Essa aqui, como vocês podem ver, sou eu. Nessa ela que você desenhou essa aqui, sou eu? Cabelo azul? Não, mentira, gente. Não tinha nenhuma que parecia comigo, viu, Cela? Como que você não faz uma parecida com a sua chefa? E esse aqui, ó, é o Renan, não é a cara do Renan? Idêntico, né? De óculos e tudo. Cheio de cabelo. Cheio de cabelo. Então, eu fiz aqui minha família. Ó. Minha família. E aqui eu vou pôr o Gutinho, tá bom? Então, você escolhe ali os personagenzinhos que você vai querer colar. Ai, Lari, não gostei, não quero colocar os personagens, acho que não tem nada a ver com o meu projeto. Gente, não tem problema, ó, você pode colocar uma tag, você pode colocar outra foto. O que não falta é coisa pra você recortar desse printable, né? Você pode colocar outros desse daqui,
ou outras banderolas dessa, tá bom? Então, aqui eu vou colar assim, ó, os menininhos, os bonequinhos, eu vou colar aqui. E eu vou colar meio que eles dando as mãos, assim, ó, quer ver? Ó, vou colar o menininho aqui no meio, e aí assim, a menininha vai meio que ficar aqui assim com ele, você vai meio que sobrepondo, tá? A menininha aqui, ó, eu vou colocar ela de mãozinha dada com ele, com o papai. Tá? E por último, aqui no cantinho, eu vou colocar o Gutico. Isso. Tá, pra eu esperar um pouquinho. Prometo, eu vou só terminar de colar essa parte aqui, aí eu espero um tempinho. Aqui em cima, ó, eu vou colocar esse O Mais Esperado. De um jeito que quando você fechar a aba, ele apareça também, ó. Ó, daí vai ficar assim, tipo, O Mais Esperado, Melhor Dia de 2020. Tá? Eu vou colocar esse aqui com banana também. Beleza? Vai ficar assim, ó. Isso aqui dá pra ver bem, que a gente colocou um com banana, outro sem. Tá? Ó, o mais esperado eu coloquei com banana. E aqui, os cards, eles vão entrar aqui dentro, tá? Vai ser tipo um bolsinho. Beleza? Uhum. Pode. Uhum. Pessoal... Vamos fazer um intervalinho bem rapidinho? Eu já tomei duas garrafas de água aqui, tô precisando ir no banheiro. E assim dá o tempo de vocês chegarem aqui aonde eu tô, tá? Ó, a gente vai deixar a página aqui um pouquinho paradinha, tá? E sabe o que a gente podia fazer? Tá, ô Isaac, tem como a gente deixar o PicPay e o número da minha conta lá em cima também, enquanto a gente deixa aqui no intervalinho? Vamos fazer um intervalinho de 5 minutinhos, tá? E a página vai ficar aqui durante o intervalo. Ó, vou colocar a página aqui no cantinho pra ficar meu PicPay aqui. E a conta. Beleza? Então agora, ó, no meu relógio são 4:02. A hora que for umas 4:07 aí, a gente volta, tá? Sai daí não. Não sai daí, não. Fica aí enquanto acontecem os comerciais. Não é assim que eles falam? Então já já a gente volta, tá? Vai cortar o áudio aqui, né?
Oiê, voltamos! Voltei, tô aqui de novo. Bota a tela aqui da frente pra eu dar oi de novo. Chegamos, deu a pausa pro xixi, vamos voltar agora. Bom, então, estamos aqui já partindo pro final da página, só falta a gente decorar o verso. Estamos fazendo uma página frente e verso de acetato. Olha, eu adoro fazer página de acetato. E, nossa, chegou uma pipoca aqui. Quem tava nos stories viu. Eu acabei de fazer uns stories. Chegou do nada minha mãe aqui com uma pipoca que incendiou aqui o cheiro. Agora eu quero ver eu dar aula com esse cheiro de pipoca. Não vou poder ficar comendo, né? Então, pessoal, estamos com várias novidades aqui nessa aula. Uma das nossas novidades são as 5 tutoras convidadas para o nosso OMD 2021. Então, vamos ver quem é a quarta tutora? Vamos lembrar? Primeira tutora foi Dani Guedes, da Ateliê Craft. Segunda tutora, Gabi Scheer, da Criar and Arts. E terceira tutora, Mari Ponciano. Vamos ver quem será que tá na... Quem será que é a quarta, hein? Quem será? Põe aí. Ah! Ela! Que ama unicórnio, que ama um cabelo colorido. Aline Martins é nossa quarta tutora convidada pro OMD 2021. Gente! Que honra, que time! Então você, que é nossa aluna OMD 2021, além de ter aula comigo, além de ter 10 aulas comigo, vai ter uma aula com cada uma dessas nossas tutoras convidadas. E ainda temos a quinta tutora, que a gente vai falar só no finalzinho da aula, pra você aí... Quem será, hein? Quem está aí na roda de apostas? Quem será que é a nossa quinta tutora convidada? As tutoras toparam de primeira. Então, se você ainda não está inscrito no OMD, agora é a hora. Lá no nosso site tem laribatista.com/loja. Você consegue se inscrever. Ou então, se inscreva com o tutor mais próximo da sua cidade, mais próximo de você. Quem sabe na sua cidade tem tutoria, né? Vamos colocar aí o vídeo do OMD para o pessoal que não conhece ainda, Isaac? A gente consegue? Então, dá o play aí. Peraí. Oi, tudo bem? Eu sou a Lari Batista e quero fazer um convite muito especial pra você. Que tal em 2021 você vir registrar suas melhores memórias através de um álbum de scrapbooking? É assim que funciona o nosso OMD 2021, que significa o melhor de 2021. São 10 aulas durante 10 meses, de março a dezembro. Em cada aula nós focamos numa técnica diferente, ou seja, você vai aprender muita coisa ao longo do ano. Nós começamos desde o básico, então esse projeto é perfeito se você nunca fez scrap na vida. Você vai começar desde o zero. Em 2021, nós temos uma novidade maravilhosa. Adivinha só, teremos papéis exclusivos feitos para o nosso projeto por Cela Branco. A Cela é uma nordestina arretada que vai desenhar todas as nossas coleções. Nós já estamos sonhando com temas maravilhosos, mas claro que vamos contar com a ajuda de vocês para decidir algumas coisas. Então se liga nos nossos stories que a gente vai perguntar muita coisa por lá. Outra novidade de 2021 é que vamos ter títulos em acrílico. Sim, eu sei que vocês amam os acrílicos e eu amo também. Então em 2021 se prepara porque você vai receber 10 títulos em acrílico para as nossas páginas. Uma coisa que nós tivemos no OMD 2020 que vocês amaram e vamos repetir a dose, nós vamos ter 5 scrapers convidadas. Ou seja, seu álbum, olha só, vai ficar super gordinho. Não vão ser só 10 páginas duplas, mas sim, você vai ter mais 5 aulas extras com as nossas convidadas. Esse ano vocês pediram e nós ouvimos o clamor de vocês. As 5 scrapers convidadas vão ser uma das nossas 5 tutoras, ou tutor, né? E aí, quem será? Esses nomes ainda são surpresa, mas logo, logo a gente vai revelar pra você. Você pode participar do OMD de duas maneiras, presencialmente ou online. Você pode procurar a tutora mais próxima da sua casa. Quem sabe aí na sua cidade tem uma representante do OMD que vai poder te receber pras aulas de 2021. Agora, se você não tem tutora na sua cidade e preferir, você pode receber os kits na caixinha, com frete grátis, porque ninguém gosta de pagar frete, né, gente? Isso é fato. Então, eu queria te convidar para participar com a gente do OMD. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Então, é isso. Eu espero vocês. Um beijo e até mais. Tchau! Em
Então é isso. Venha participar com a gente do OMD 2021. As inscrições vão até dia 20 de janeiro. Então se apressa, fala logo com seu tutor, entre em contato com ele, combina a forma de pagamento com ele e vem com a gente, porque vai ser muito maravilhoso. Bom, fizemos já essa parte aqui, tanto a parte da abinha, já terminamos, quanto essa parte. Agora nós vamos pro verso, tá? Que aí nós vamos colocar os últimos elementos aqui que a gente separou, certo? Que foram esses aqui. Ah, acabei de ver que teve um bolinho aqui que eu não cortei. Não cortei esse bolinho, mas tudo bem. Ó, então a gente vai fazer assim. O que que eu queria aqui nessa página? Tá vendo esse escalope? Aqui vai uma outra foto tamanho 10x15. Então, a primeira coisa que você vai fazer, você vai colar aqui essa moldura aqui, que é tamanho 11x16, né? Então, você vai pegar... Pode colar essa moldura. Ó. Opa, peraí. Então, ó, tamanho 11x16, você vai colar aqui e vai ser a bordinha, vai fazer uma bordinha pra sua foto. O que que a gente vai fazer? Você vai pegar agora essas duas faixas aqui de escalope, ó. E qual que é a ideia? A ideia é que pareça uma coisa só, tá vendo? Como ela tem a largura do A4, né, ele não pega direto... O 30 por 30 aqui. Então, o que que você vai fazer? Você vai fazer assim, ó. Essa daqui também não tinha muito a ver com o meu tema, nem essa e nem essa aqui. Então, ó, eu vazei aqui. Ó. Eu vou vazar aqui por dentro. E aqui também eu vou vazar. Ó, gente, quando você for vazar, é sempre mais fácil você entrar com a tesoura por baixo, tá? Ó, entra com a tesoura por baixo. Ó. Tá? Então, como que a gente vai fazer? A gente vai colocar alguma coisa aqui, bem nesse encaixe aqui, ó. Pra não parecer, ó, tá vendo? A gente vai deixar o encaixe embaixo de algum recorte, pra não parecer que a gente fez uma emenda, ó. Então, eu vou fazer assim, vou colar essa faixa aqui escalopada primeiro. Ah, mentira, não vou colar não. Sabe por quê? Aqui vai a foto, ó. Não posso colar. Vou colocar um pedaço assim de fita dupla face atrás. Não, não cola tudo aqui não, porque a minha foto eu coloquei por baixo. Então esse escalope ele ficou aparecendo em cima da minha foto, tá? Então, eu vou fazer assim, ó. Esse aqui... Eu vou colar assim, ó. Ó. Eu vou deixar essa argola meio que assim, ó. Pra parecer que ela tava embaixo nessa hora e em cima aqui, ó. Ó, que fofinho. Lai. Oi. A Sibeli quer saber se é 5 tutoras... Convidados, né? É, vão dar uma aula online ou é pelo PAP? É pelo PAP, tá? Igual a gente fez esse ano. Então, vai ser uma aula pelo PAP que elas vão dar. E aí, em 5 meses, você vai receber o kitzinho, todo o kitzinho com tudo, pra montar a página extra que elas vão fazer,
tá? Gente, o OMD, você recebe todos os materiais. Você não precisa de nada, assim. Você precisa das ferramentas. Mas os materiais, todos, você recebe, tá? Então, ó, aqui eu vou colando esses outros elementos. Fer, você tá com esse papel seu aí? Qual? Esse do aniversário? Não. Não? Faltou cortar dois elementos aqui, mas não tem problema. É esse aqui, ó. Que tem, é tipo um que tem os aniversários mesmo. Várias coisinhas de aniversário. Um bolinho e tal. Ó. Então, aqui eu colei assim. Esse aqui eu vazei. Aqui, ó, eu vou colocar esse Happy Birthday aqui. Eu vou colocar com banana. Peraí, ó. Pode ir colando as fotos. Quem já tiver as fotos, pode ir colando. Hein, mas quantos sorteios a gente tem aí, pessoal? Já estamos encaminhando para o final da aula, já. Aqui, eu coloquei dois elementinhos que eu não tô achando aqui nos meus recortes. Não sei se eles voaram, mas aqui é um presentinho. E aqui é tipo um cupcakezinho, assim, com a vela em cima. Vamos fazer um sorteio então, Zé? Vamos. O que vai ser agora? Agora é um kit especial de scrap da Bem Lembrado. Ah, olha lá, a Bem Lembrado, que é uma nossa tutora, Reda Bem Lembrado, maravilhosa lá de Recife, vai dar um kit especial de scrap. Vamos ver quem vai ganhar. Vai, põe aí. Deixa eu ver. Andréia Takau. Gente, todo mundo que tá sendo sorteado eu conheço. A Andréia, nossa aluna AMD lá de São Paulo. Andréia, parabéns, você ganhou um kit da Rê. Tá Bem Lembrado. Olha só, minha auxiliar trouxe aqui o meu papel, então eu vou cortar pra vocês, ó. Minha auxiliar aqui. O melhor material do AMD é o passa-fio. Gente, eu falo tecnologia londrinense que a gente tá exportando pra vocês. O passa-fio é uma ferramentinha. Essa aqui, ó, cadê? Eu trouxe meu passa-fio. Aqui, ó. Essa ferramentinha aqui, super tecnológica. Que só encontra pra vender aqui em Londrina, gente. Não sei por quê. E aí eu mando todo ano no kit do AMD. E o pessoal ama. Ó. Aí eu vou colocar o presentinho aqui. E eu vou cortar esse outro bolinho. Se você estiver fazendo uma página de aniversário mesmo, aí você se joga, que tem muito recorte fofo nesse papel de aniversário. Como o meu era de nascimento, né? Mas, tipo, esse bolinho eu acho que combinava, o presentinho também. Tá? Então, eu vou colocar com banana aqui e com banana aqui, assim, ó. Ó, quando eu faço as minhas próprias fitas bananas, eu deixo uns pedaços mais largos, tá vendo? Aí, quando eu tenho que colar esses elementos maiores, ó, facilita. Já deram recado pra eles que o Barba acordou, gente. Véio dorme à tarde, né? Vocês sabem, olha, 4h30, véio tá acordando agora. Ó, beleza? Terminamos aqui essa parte. Lembrando que aqui, ó, eu deixei mais alto pra você colocar sua foto 10x15, tá? Eu coloquei aqui, ó. Eu coloquei aqui uma daquelas fitinhas que a gente usa atrás da dupla face pra você colocar, encaixar a sua foto, tá? Gente, agora, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Essa inspiração veio da Lili também, de novo, vou falar da Lili aqui. Oi, Lili, eu vi já que você tá assistindo. O que eu pensei? Pensei em fazer um acetato estampado aqui em cima. Então, por isso que eu pedi pra vocês uma caneta permanente. Pode ser preta, pode ser a caneta que você tiver. Eu fui essa semana comprar o acetato na Calunga e eu vi essa caneta aqui prata.
Ó. Então, eu experimentei várias coisas antes da aula, tá? Ó, você pode fazer uns coraçõezinhos, ó. Esse aqui é aquela bordinha que sobrou, tá? Do meu acetato, ó. Você pode fazer bolinhas, ó. Ficaria super fofo você fazer assim, ó, uns poazinhos. Ou até mesmo uma bolinha maiorzinha, assim, ó. Tá? Outra coisa também que eu achei que ia ficar fofo. Você fazer tipo umas... Tipo um quadriculado, ó. A mão livre mesmo, tá? Não tem regra não, ó. Tá? Ó, são algumas das ideias que eu tive. Mas claro que você pode ter a ideia que você quiser. Ó, fazer na diagonal assim. O jeito que eu escolhi fazer na minha página foram listras, tá? Então você vai fazer assim, ó. Você vai pegar agora a sua caneta permanente, tá? Pode ser prata, pode ser preta, ó. Eu até trouxe aqui umas canetas coloridas também, permanente colorida. Ó, tira essa parte aqui. Tira esses tags aqui. E eu usei a base como guia, mas eu não passei régua. Eu fui assim, ó, porque eu quis que ficasse meio irregular, tá? Então, ó. Tá vendo? Fui fazendo bem irregular, ó. Mas você vai fazendo aqui na parte de cima do acetato. Ó, quem disse que não ia ter acetato estampado, hein? Claro que se você tá usando um acetato das marcas de scrap que já vem com a estampa, aí você não faz essa parte, né? Ó. Fica tão fofinho. Então você bota a sua criatividade aí pra funcionar. A Lili fez uma coisa parecida com isso na aula do mini álbum dela. Ó, Lili. Você já me inspirou aqui a criar uma coisa aqui, ó. Pera aí, agora eu vou fazer aqui de lado, assim, ó. Tá? Ai, que fofo! Amei, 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 amei. Beleza? Agora, ó, a gente já terminou a parte da página. Tá? Ó, já terminamos. Agora nós vamos fazer... Deixa aqui secando um pouquinho... Ó, vou botar essa página aí embaixo só pra vocês verem como ficou, ó. Bem irregular, tá vendo? Bem tortinho, essa era a ideia. Olha quem apareceu aqui. Tomamos conta do seu ateliê. Gente, ele tá com uma cara tipo assim, que isso? O que, que vocês estão fazendo aqui? Quem são essas pessoas? Quem são essas pessoas? Vem cá que eu vou te apresentar. Vem cá, o pessoal tá querendo ver você, papi. Olha a cara dele, de quem? É Fernando. E aí, Casoli? Até a Fernanda. Vem cá, o pessoal tá querendo ver você. Do outro lado, aqui, ó. Ixi, só que aqui tá o álbum também. Ele tá com o álbum na mão. Vem aqui, ó. Chegou. Acordou do sono? Você tava dormindo desde a hora do almoço, papi? O pessoal tava aqui perguntando cadê você. Vem aqui. As meninas estavam chamando você. É, eu já sei o interesse dela. Ah! Ele falou assim, eu já sei o interesse, qual é o interesse delas. Imagina, ninguém tá com interesse por trás de nada, não. Ai, vou segurar meu álbum aqui pra ele vir, peraí. Tá. Papi, vem logo! Ele tem que formar o personagem, gente. Ó.
Pra onde que eu olho? Nossa, juro que tem que vir com isso. E aí, gente? Beleza? Deixa eu dar uma ajeitada aqui, né? Com essa boina? É francesa essa boina. Estão perguntando cadê você? Onde você tava? Dormindo? Gente, eu corri muito hoje de manhã, fiquei um bagaço, sabe? Então aí descansei um pouco depois de cuidar da creche. É, gente, ele ficou com as crianças junto com a minha mãe de manhã pra eu fazer creche. A produção. Eu fiz um programa hoje de manhã chamado assim, Barbas mais 3. Vocês conhecem tipo os Busbys, né? Os Busbys mais 5. Bem? Todo mundo tá me seguindo aí? Tá, todo mundo te seguindo. Ah, eu acredito. Eu tô com um pouco, menos de 800 seguidores. Arroba aí. @barbascouro. Então, aí o pessoal, o que eles estão pedindo aí, Zé? O que eles estão pedindo? O que o pessoal tá pedindo, hein? Renan, que soninho é esse, senhor Barba? A gente quer um passeio de Kombi com o parque. Querem passeio de Kombi. Bem-vindo ao seu ateliê. É só chegar. Essa semana passada dei um trato nela, agora tá zerada. Tem gente perguntando se vem junto com o MD. Pode vir aí que... Não, tá bem. A gente faz um passeio. E elas querem... As pessoas falando um oi pra você. Todo mundo tá falando um oi pra você. Bem, beijo, meus Vai amores. Vai ter sorteio? Sorteio do quê? Não, a gente tá sorteando várias coisas. Ah, sim. Papi, Oi. Quanto você pagaria pra ter uma aula comigo? Caramba. Cuidado. Vale muito. Vale mais do que... Vale mais do que uma capa de iPad que eu acabei fazendo, coisa linda que Não, eu vou mostrar daqui a pouco. Não, sabe por quê? A gente tá fazendo... Essa live tá sendo... A gente tá fazendo uma doação pra aquele projeto aqui de Londrina, Plantão Sorriso, daqueles palhaços que vão no hospital visitar as crianças, sabe? Certo. Aí o pessoal tá fazendo doações. Lindo de quanto trabalho. Elas acham que custa a minha aula, olha que responsabilidade. É. E aí elas estão doando, olha aqui o PicPay, não é chique, papi? A pessoa aponta o celular assim pra tela e Ai, doa que pro legal. Nosso PicPay. Que legal. Vou então comprar. Vai lá, faz uma doação vou pro nosso PicPay, sim. Quanto você acha que vale uma aula comigo, tá bom? Então tá. Vai lá ver se vai sortear uma coisa pras meninas que elas estão querendo. Não, já trouxe, já pensei em algumas coisas já. Algumas coisas? É, você não fala ainda. Tá. Olha. Uma máscara de couro, ninguém quer. Agora esse aqui você não fala que pode ser. A barba tá parecendo o Mario do videogame. Ninguém quer. Ninguém quer uma máscara de couro pra sortear. Nem dá pra respirar dá pra esse negócio aqui. Dá pra escrever aí essa equipe toda aí? Alguém consegue escrever não, não aí consegue. Na tela? Não, não consegue. Arroba Barbas Couro. Estão querendo um álbum aqui. Estão querendo um álbum. Ó, isso aqui você não fala, porque pode ser um negócio, pode dar chabu. Olha o que eu vou dar. Não, pode não. Sair. Tchau, vaza. Vaza. Tchau. Eu sabia. Não, papi, pode parar. Gente, eu vou procurar aqui uma coisa, tá? Eu já volto. Tchau. Agora todo mundo vai ficar me perguntando o que é, igual o negócio da bicicleta. Cadê meu banquinho? Ah, meu banquinho tá aqui. Você já viu o vídeo das histórias de Natal com o Barba? Tem mais de 9 mil seguidores do papi, hein? É, o papi tá querendo chegar no Arrasta Pra Cima. É. Papi, você não tá querendo chegar no Arrasta Pra Cima? Ele tá querendo chegar no Arrasta Pra Cima. Ó... Gente, feito, vamos pro Tássio, então? Olha, vocês viram que eu pedi meadas, né? Meadas de ponto cruz, né? Então, agora eu vou ensinar esse Tássio. Gente, sério, esse Tássio foi o mais pedido da internet. Quem não pôde acompanhar a live do Mama Scrap, ficou me pedindo esse tassel e hoje eu vou ensinar, mas eu vou ensinar de um jeito diferente, a gente usando meadas de ponto cruz. Então, nessa vez eu vou usar essa, vou usar a amarela e vou usar essa verde. Ah não, eu vou usar diferente das que eu fiz. Eu já fiz com essa daqui, eu vou usar azul bem escuro, azul marinho. Fer, quer escolher? Pode escolher. Ó, e aqui... Eu pedi uma linha mais grossa, tá? Se você não tem linha meada de ponto cruz, eu vou te falar já o que você vai fazer. Ó, então o que você vai fazer? Você vai tirar a embalagem assim, da linha de ponto cruz, ó, tá? Deixa ela assim, ó, não tira ela desse formato. Se você não tem a meada de ponto cruz aí, o que você vai fazer? Você vai pegar um fio e você vai pegar um suporte assim, tipo seu celular, ó. E vai passar várias vezes, ó. Tá? Você vai passar várias vezes. Se você já tem a linha de ponto cruz, ó, mais fácil, porque a meada já vem assim enrolada.
Então, olha o que a gente vai fazer. Você vai deixar, assim, um espaço aqui. Porque a gente vai dobrar assim, ó. A gente vai fazer isso aqui com o tassel. Então, você deixa, assim, uns dois dedinhos aqui, ó. Uns dois dedinhos. Três dedos é muito. Dois dedinhos. E começa a enrolar. Como que você vai começar a enrolar? Assim, ó. Pega esse fio mais grosso, que eu usei um fio de amigurumi. Ó. Puxa uma pontinha pra dentro e... começa a enrolar por cima dessa pontinha aqui que eu estou segurando, ó. Ó, tá vendo? Então, o que que eu tô fazendo? A pontinha tá aqui, ó, e eu vou passar a linha por dentro, por cima, né? Então, ó, pra esconder o acabamento. Tá? Acho que pode dar um zoom aqui, Isaac. Consegue? Ó. Você vai enrolando ele bem justinho, tá? Bem perto uma da outra. O pessoal tá pedindo o álbum do Barba. O pessoal tá pedindo o álbum do Barba? Eu tô achando que é outro dente cariado. Não, não é outro dente. Aí, papi, tá vendo qual que é a sua fama? Ó. Tá, você vai enrolar até que o final fique com mais ou menos o mesmo tanto aqui do começo. Então, ó. Tá vendo como é prático? Quando você pega essa linha de ponto cruz, ela já vem enrolada, ó. Ó, gente, vai deixando bem bonitinho, tá? Bem pertinho uma da outra. Não deixa ficar buraco, não. Quem é aluno OMD nessa hora deve estar lembrando daquela nossa aula que a gente enrolou o fio do Hello, lembra? Vai, a meada tá dobrada no meio? Não. É a meada inteira. Eu simplesmente peguei a meada assim, ó, e tirei essa embalagem. Então, ó, gente, você vai enrolando aqui. Eu acho que o meu já tá dando. Deixa eu ver aqui quanto que deu. Deu uns quase 4. É, aqui eu acho que já deu. Ó, então, o que que eu vou fazer? Como que a gente vai dar o acabamento? Ó, corta a rente, tá? E agora, a aluna OMD vai pegar o seu passafio esperto... Dá um zoom aí, Isaac. Ó, você vai passar o passafio, assim, numas três camadas de linha, assim, pra baixo, ó. Ó. E você vai passar esse buraco de linha que sobrou, esse rabinho, ó. O rabinho de linha você vai passar e aí você puxa. Peraí. Ih, peraí que entrou uma linha intrusa aqui no meio, ó. Ó, aí você puxa a linha e o acabamento vai entrar, ó. Ai, gente, que saco. Veio uma linha amarela junto. Eu vou cortar a rente aqui. Essa linha amarela eu não quero ela aqui, não. Ó. E aí você corta bem justo. Ó, ó o jeito que vai ficar. Tá vendo? Agora aqui, o que, que a gente vai fazer? Dobrar. Ó, ai, que bonitinho. Fica muito fofo esse tassel. Antes, eu acho que você já pode cortar aqui, ó. Põe aqui a tesoura e faz a... corta as franjinhas. Ó, cortei as franjinhas. Se você não entendeu, relaxa que a gente já vai fazer de novo aqui, ó. Aí você faz a alcinha aqui, ó. E pega a mesma linha e
Enrola assim, ó. Nossa, deixei muito curto o fio. Tá fora, vai. Peraí, você vai dar um nozinho. Só tô dando um nozinho aqui. Ó, dá um nozinho rente aqui. Que fofinho. Quem não estava na live com a gente do Mama Scrap. Quem não tem passafio, como deve fazer na cabeça? Quem não tem passafio? Quem não tem passafio faz o seguinte: pega uma agulha bem grossa. Pra que serve isso? Pra que serve isso? Simone, o passafio, ele serve pra gente passar bolinha. Então, por exemplo, você tem uma bolinha aqui. Você põe a bolinha. A gente vai fazer isso quando a gente for colocar a bolinha no projeto, tá? Ó, por exemplo, deixa eu pegar aqui, peraí. Deixa eu pegar a bolinha que eu vou usar aqui, ó. Então, o passafio, ele serve assim, ó, Simone. Por exemplo, eu quero passar essa bolinha nesse fio aqui. Só que tá apertado, tá justo, ó. Então, você pega, passa a bolinha primeiro, põe o fio no meio do arame e puxa a bolinha, ó. Tá vendo? É pra isso. Aqui tá fácil, né? Mas, por exemplo, num fio encerado, ó. Você põe a bolinha antes. Tá vendo, gente? É uma ferramenta super simples, mas que ela salva a vida, ó. O que é? Pera aí, ó. Três coisas. Deixa eu ver. Antes. Ó, e passa a bolinha, tá vendo? Ó. Pra isso que serve o passa-fio. Chegou o Barba com os brindes do sorteio. Fala. Tudo pra mesma pessoa. Uma... Gente, chegou o Barba com o sorteio. Olha só, ele foi lá buscar. Lá vem, vai. E aí, pessoal? Olha, a gente tá meio em crise aqui com o negócio, então eu tô querendo até reconstituir um problema que a gente criou. Então a pessoa vai ganhar uma lata de cola, porque aquela cola que nós mandamos lá, ela pessoal endureceu. Pessoal do Scorpion, a cola que endureceu, ele vai mandar uma lata de cola, tá? Que vem com o seu nome escrito aqui, ó. É, aí você depois distribui para as outras 500 pessoas que ficaram com a cola dura, depois tiveram que ir lá... Pensou a pessoa que mora naquela cidadezinha desse tamanho, que tinha que achar uma cola. Tá, vai, como é que era próximo. A marca da cola mesmo? Até esqueci. Pega mil. Pega mil. Ó, olha aqui. Um coraçãozinho que ele vai gravar o nome da pessoa? Não, mas vai dar pra mesma pessoa. Pera aí. Não, espera. Não, pera. A gente tem que dar as coisas claro, assim. Claro, a aula é minha, querido. Com alegria, minha aula, com minhas amor. Regras. Minha tem... aula, ah, minhas que regras. Que é isso? Vai. Ó, as pessoas têm um número... Elas têm, mas elas não sabem o número delas. Elas estão numa lista. 700 pessoas vão tem concorrer. 700, tem 700 pessoas aí assistindo? Tem. Mais bem, até. Essa aqui eu vou dar para uma pessoa, vamos ver. 344. Quem é o número 344? Ah, é você que vai escolher? É você que vai escolher o número? É, não posso. Você vai fazer um sorteio? É, a gente virtual. Fazia no sorteador. Vai, eu já falei agora. Quem é 344? É levanta chuca, a mão. Né? Quem que é? Fernanda Bonese. Fernanda Bonese, gente, que isso? Essa eu nunca esperava, minha querida Fernanda. Tá igual outro dia, sorteamos, deu pra Thalita. A Thalita, a Letícia, minha sobrinha. Gente, de novo, gente, repete o mesmo truque. Fernanda, parabéns. Fernanda Bonese. O meu coração pra você. Por que você não sorteou a lata de cola pra ela? Ela também fez? Ela fez também? Não. Ela levou ah, não, ela, não levou o calote nosso, né? Calote vai. Nada, gente. Aquilo lá foi... Parabéns, Fernanda. Você Fernanda, ganhou. O meu coração. Ela tá aqui. Já vou entregar pessoalmente na frente da face dela. Ai, como você é bem. Bom. Olha aqui, gente. Agora aqui o brinde aqui, oficial. Um álbum. Como é que você chama esse álbum aqui? Álbum Snap. De couro? Snap.
Nossa, abriu a mão, hein, velho. Barba escuro, vou dar o algo de quê? De plástico. Ó. Oh. Oh. Loguinho Lari Batista. Sinceramente, eu esperava que quem ganhasse fosse lá do norte. Fosse Cela. Cela, não fale Cela, que eu amo Cela. Cela tá assistindo. Eu amo Cela sem Vai, vê-la. Zé, faz sem o sorteio. Ah, o sorteio. Agora é de verdade, tá? Vai. Não, de verdade porque esse coração aqui não vai. Não, foi o 344. Ah, tá. Vai. Vai lá, quem é? Resultado. Soraya, lê aí o nome. Soraya Cela. Markovski Martins. Markovski Martins. Soraya, que nome chique você tem. A Soraya eu não conheço. Deve ser do Nordeste. Markovski. Deve ser lá de Recife. Deve ser. Gente, com licença, tá? Tchau, tchau, tchau. Beijo a cada uma de vocês. Ó. Ó, e não esquece de me seguir lá, gente, por favor. É, ele quer o 10K. Se todo mundo que estiver na aula for te seguir, você arruma os 10K, o arrasta pra cima. Que beleza. É hoje, então, que eu vou arrastar pra cima? É hoje que você vai arrastar pra cima. Ó, @barbascouro. Simplesmente assim. Um beijo a cada uma. Amo vocês. Tchau. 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 Ó, fizemos o primeiro, vamos pro segundo, tá? Soraya, esse sorteio não foi chuncho, não. Esse você ganhou de verdade, tá? Então, ó, agora vamos pro próximo. A gente vai fazer a mesma coisa. Então, lembra que a gente deixou uns dois dedos aqui, dois dedos aqui? Vamos começar. Então, ó, vou repetir. Se você não pegou o tassel na primeira, agora você vai entender. Ó, dois dedinhos aqui. Você marca mais ou menos assim onde é, ó. Segura uma pontinha do fio e vai enrolando, ó, ó. Dá uma ênfase no balaço pra passar o fio aí. Oi? É, quando você for passar o fio. Fazer mais devagar a hora que eu for passar o fio? Tá. Ó, então você vai enrolando aqui. Tá? Olha que bonito que ficou esse azul marinho com esse meio verde aqui que eu peguei. Ó, vai enrolando. Tá? E você enrola até sobrar a mesma quantidade que tem aqui, mais ou menos uns três dedos, ó. Se você não tem a linha de meada, aí você enrola ela em algum lugar pra ela ficar nessa posição. Deixa eu ver aqui se tá mais ou menos no tamanho. Não, acho que eu posso enrolar um pouco mais. Quer a prata? Ó, então você vai vendo aqui quando estiver chegando no final. Por exemplo, eu vi aqui que eu ainda posso enrolar mais um pouco. Pra ficar do mesmo tamanho da outra, tá? Aí, agora já deu. Ó. Ficou do mesmo tamanho, então agora eu vou fazer bem devagar, ó. Você corta rente, tá? Não corta um fio muito grande, não. Corta rente, ó, aqui. E aí você vai fazer o quê? Se você não tem passa-fio, você enfia uma agulha bem grossa, ó. Você pega assim, ó, vou tentar levantar um pouquinho mais aqui, ó. Você pega umas 3-4 fileirinhas aqui do fio que você acabou de enrolar, ó. Ó, tá vendo? Eu passei o passa-fio em 3-4 camadinhas aqui do fio que eu acabei de enrolar. Aí você coloca essa pontinha do passa-fio dentro, essa pontinha que sobrou aqui da fita, ó, dentro do passa-fio. E puxa ele aqui. Quando você puxar, essa linha vai entrar pra dentro, ó. Ó. Entendeu? A linha entrou aqui dentro.
E aqui você pega e corta a rente. Ó, é assim que a gente faz o acabamento aqui na minhoquinha. Tá? Pega essa daqui e corta aqui a franjinha. Corta a franjinha. Pronto, ficou assim. Agora a gente vai dar o acabamento. Ó, o acabamento, a gente vira ela assim, faz uma alcinha. Dá umas duas, três voltinhas aqui, ó. E amarra. Dá um nozinho sem mistério. Um nozinho duplo ali, ó. Ai, gente, fica muito fofo, ó. Tá? Agora, tem uma coisa que eu não pedi na lista de material. Esqueci. É uma corrente de bolinha. Essas aqui, olha só que lindas. Eu ganhei da Alessia. Da Alessia Davis. Sabe a que vende as faquinhas? Olha, ela vende as correntinhas coloridas assim no site dela. Olha que fofo. Tem várias cores. Vou colocar uma amarelinha aqui, que eu acho que vai combinar. Pronto. Então, agora, você vai pegar, passar elas aqui na correntinha e vai esperar um pouquinho que a gente já vai fixar na página. Tá? Ó, ficou assim. Muito bem. Agora, eu vou mostrar pra vocês como que a gente vai fazer com os plásticos, tá? É, vamos pro mais um sorteio, Zé? Estamos chegando no final já? Vamos. Acho que falta um nome. É? Uhum. Então vai. O que, que a gente vai sortear agora? Estão falando que o álbum tinha que ser até quem tava na live. Ah, entendi. Olha só que legal. Esse furador, aquele furador magnético que a Karine da Scrap Lovely que tá dando pra gente. Cá, obrigada. Adorei esse prêmio. Eu queria ganhar, eu não tenho. Então vai lá, vamos ver, Zé. Sorteia aí. Eduarda Mendes Uchoa. Eduarda, parabéns! Você ganhou um grampeador muito lindo. Um grampeador não, um furador, né? Ó, vamos aqui. Esse papel eu também não pedi pra cortar. Mas você pode pegar esse aqui do floral que sobrou, ó. Você vai fazer assim. Você vai fazer um vinco no meio. De 2 centímetros. Ele vai ter, na verdade, 4 centímetros. A faixa, ó. E você faz um vinco de 2 no meio. Então, ó. Aqui pela lateral do papel inteira, tá? Pode ter a lateral inteira do papel. E aí você faz assim, um vinco de 2 centímetros na lateral. No meio, ó. Tá? Então corta 4 centímetros de altura e vinca no meio. Beleza? Vou deixar aqui pra vocês verem. Agora, gente, a gente vai colocar a página no plástico. Vamos lá que eu vou te mostrar a primeira coisa que você vai fazer. Você vai fazer assim, ó. Coloca a página no plástico. A página de acetato. Ó. Repara que não estão as tags dentro do bolsinho, ó. Ai, tá enroscando em alguma coisa aqui, peraí. Tá. Colocou aqui. O que acontece? Aqui nesse canto, lembra que a gente fez um bolso pra guardar as tags? Então, olha o que você vai fazer.
com bastante cuidado, você vai pegar um estilete e vai passar de leve aqui, bem rente nessa folha. Só que passa de leve, porque você não quer cortar até o final. Você quer só fazer uma entradinha ali, ó. Tá vendo? Pra você conseguir colocar as tags. Olha que fofo. Ó. Pra as tags poderem ficar pra fora do plástico. Então, olha o que eu fiz. Coloquei a página de acetato aqui. E com um estilete bem de leve, eu abri aqui. Certo? Aqui vai uma foto 15 por 21. Ó, aqui pode pôr de lado de novo. Ó, tá vendo? Aqui dá pra ver bem. Beleza. Aqui em cima vai uma foto tamanho 15 por 21. Tá? Aqui no cantinho, o que, que você vai fazer? Você vai fazer um furinho com a crop. Ó. E vai passar aqui, ó, a corrente com o tassel que a gente acabou de fazer. Olha que fofo. Ai, que fofo. Tá, só uma coisa. Se você ainda não colocou as fotos, aí você vai ter que tirar a corrente, tá bom? Se você ainda não colocou as fotos. Agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar esta faixinha aqui, ó. Olha só, presta atenção. Agora eu vou fazer a fita dupla normal, assim, sem tirar a abinha mesmo, ó. A foto maior... Todas as fotos ficam dentro do plástico, tá? Ó, vou passar a fita dupla face aqui numa lateral. E agora eu vou passar a fita dupla face em outra lateral, ó. Tá? Passei fita dupla aqui nos dois cantinhos. E agora você vai fazer assim, ó. Ó, vira o verso do plástico e você vai colar aqui bem embaixo, ó. Ó, de um jeito que você consiga dobrar assim, ó. Lembra que a gente fez o vinco? Ó, tá? Se você já tiver colocado as suas fotos... Você já colocou as suas fotos? Uma coisa que você pode fazer pra ele ficar mais firme é o seguinte. Dá uma grampeadinha aqui, ó. Opa, não mostrou. Ó, dá uma grampeadinha aqui, ó. Põe a página bem certinho aqui. Dei uma grampeadinha aqui no canto, ó. Então, a abinha tá aqui dobradinha, tá? Então, deixa isso aqui num cantinho, que a gente já vai voltar nessa parte. Agora, nós vamos fazer o seguinte, ó. Sabe a página que a gente fez a menorzinha, que vai ser a abinha que vai abrir? Ó o que a gente vai fazer. Pega o segundo plástico, por isso que eu pedi dois plásticos, ó. Desse segundo plástico, essa parte aqui que tem a furação, você pode cortar. Você pode cortar. Ele vai ficar assim, ó. E agora, você vai fazer assim, ó. Eu vou pegar aqui a minha base da Fuse, tá? Se você não tem Fuse, não tem ferro de solda, eu já vou te dar uma opção. Alguém pode pegar a Fuse pra mim? Ali? Por favor. Tá aqui no meu pé, ó, perto ali do pé. Cuidado que tá quente, tá? Tá quente. Deixa eu ver. Poxa vida, não esquentou minha fuse.
não funcionou esse filtro de linha? A cola quente, vê se tá quente. Aqui, Isaac, ó. Ah, a cola quente funcionou. Não, não tem problema. Agora ela vai demorar pra esquentar, não vai dar. Gente, ó. Tivemos um problema técnico. Eu liguei a Fuse, mas não confirmei se ela tava esquentando. E ela não esquentou, por algum motivo. Ela não funcionou ali no filtro de linha. Ó, então eu vou te mostrar na minha o que que eu fiz. Você vai pegar aqui, ó, coloca essa base aqui. E aí, você vai pegar uma régua e vai passar a Fuse aqui, bem rente, ó. Bem rente, tá bom? Você vai passar a Fuse aqui, bem rente. Lari, não tenho a Fuse. O que que eu posso usar? Você pode usar um ferro de solda, tá? Ou então, você pode passar costura, se você quiser. Outra coisa que você pode fazer, você pode colocar uma wash tape aqui. Qual é o segredo da Fuse? Tem muita gente que fala assim, ai, Lari, minha Fuse não funciona, não sela bem. Gente, o segredo da Fuse é esquentar bem. Por isso que eu deixei ela ligada desde a hora que começou a aula. Porém, né, ela não esquentou. Então não adianta eu ligar a Fuse agora. Em 10 minutos ela não vai aquecer, entendeu? Depois de aquecida, você vai cortar ela aqui em cima. Então você vai fazer um plástico pra caber aqui essa página, tá? Ah, posso dar uma ideia? Quem também não tem a Fuse, olha o que dá pra fazer. Grampeia aqui, ó. Ó, não dá pra ver. Ó, grampeia aqui no cantinho, ó. Não vai colocar a data primeiro? Sim, tem que colocar a data e colocar as fotos, tá? Se você não colocou as fotos, também não pode selar ainda. Ó, olha o que eu fiz aqui na minha. Eu só grampeei, ó. Ó, tá vendo? Então, se você não tem a Fuse, faz igual eu. Grampei aqui no canto que, pronto, já deu certo também. Então, agora, a gente vai fazer assim, ó. Em algum lugar aqui, mais ou menos, não tem muita regra, você vai aplicar o ilhós, ó. Ó, você vai aplicar o ilhós aqui assim. Então, olha só, gente, a minha Fuse não esquentou, eu só cortei o plástico e grampeei, também dá super certo. Mas se você não colou a foto e não colou a data ali, você ainda não faça isso, tá? Ó, tá? Fiz um furo aqui e coloquei um ilhós. Aí a Adriana tá pedindo pra você virar o verso. Lá do lado com verde. O verso, ela fica assim, ó. Peraí. Ó. Tá? Agora, você vai pegar aqui um fio encerado. Vai colocar dentro desse buraco e vai dar um nó na ponta. Gente, vocês estão aí pro sorteio final? Tem mais sorteios, né? Tem mais sorteios? Tem. Vamos cortar um fio assim meio grandinho, ó. E pode colocar a bolinha na ponta também. Ó, aqui que eu vou usar meu passa-fio, ó. Passa a bolinha no passa-fio primeiro, ó. E depois passa o passa-fio no meio do arame e puxa. Deixa eu ver, aqui a gente vai dar uma volta aqui. Não vou deixar mais ou menos esse tamanho, se precisar eu diminuo depois. Eu dei um nozinho antes da bolinha e um nozinho depois, ó. Tá? E aí pode cortar a rente. Então ficou assim, ó. A abinha, a gente colocou o plástico, cortamos em cima, se você tiver a Fuse, você pode selar.
Se você não tiver, ó, eu grampeei assim no cantinho e também deu certo. Pus o ilhós e amarrei um furo. Vamos pra mais um sorteio, então, que a gente tá chegando no final da aula. Vai lá, Zé, o que a gente vai sortear? Esse é um kit digital da Aline Martins, o kit sem fronteiras. Então, vamos ver quem vai ganhar o kit digital. Tchararam. Vera Maria de Gonzales Lago. Vera Lago, parabéns, você ganhou um kit digital. Tem mais um kit digital da Aline Martins, vamos já sortear? Mostra o próximo. Peraí que a gente tá anotando o nome das sorteadas. Tem mais um kit digital da Aline Martins. Vamos ver quem que é. É esse aqui? Esse é um outro, mas tem esse aí. A Rainbow Christmas. Rainbow Christmas. Vamos ver quem vai ganhar esse kit. Mais um kit digital. Da Aline Martins. Arroba a Scrapper. Letícia de Medeiros Araújo. Parabéns, Lê. E vamos já para aquele kit físico mesmo da Aline Martins. A Aline Martins deu 3 prêmios pra gente sortear. 2 kits digitais e 1 kit físico. Que é aquela foto que você abriu antes. É, vamos ver. Isso. Olha só que fofo, gente. É um monte de coisinha pra shaker. Tem um carimbinho. Acho que ali, não sei se é um stencil. Um kit muito fofo. Que a Aline mandou, vai mandar pra quem ganhar. Vamos lá. Quem será? Tiriririm. Silmara Ishimitsu. Silmara, parabéns. Parabéns. Vamos agora finalizar aqui a nossa página. Ó. Então, olha como que vai ser. A página tá aqui, certo? Sabe essa abinha aqui que a gente deixou? Olha o que você vai fazer agora, ó. Você vai tirar. E vai colar essa abinha aqui, ó. Bem certinho, tá, gente? Ó, deixa aqui a ponta com a ponta aqui, ó, pra não ficar feio. Isso, a ponta aqui com a ponta, ó. E cola aqui. Ó. Ó. Ai, que fofo, ó. Aqui, pra ficar mais firme, eu também vou dar uma grampeada, ó. Gente, lembrando que você só pode fazer isso depois que você escreveu a data, depois que você colocou a foto. Porque depois que você grampear, ele não vai mais sair daqui, tá? Ó. Olha aqui. Então, vou repetir o que a gente fez, ó. Sabe aquele retângulo de 4 centímetros que a gente vincou ao meio? Ele vai ficar metade na frente, metade atrás. Aí você dá uma grampeadinha nas folhas pra ele fixar melhor, tá? Ó. E é esse retângulo que vai segurar aqui a sua página, a sua abinha extra, tá? Bom, agora, pra terminar, o que, que a gente vai fazer? A gente vai, ó, amarrar aqui. Ai, agora eu preciso da cola, o Isaac. Por que que eu pedi um botão que tem pezinho? Porque o botão que tem pezinho, a gente vai colar aqui, ó. E aí, você vai enrolar em volta, tá? Se você não tem um botão que tem pezinho, quer ver? Vou te falar o que que você pode fazer. Peraí. Ó, você cola bem na direção que está o seu fio. Esse botão você vai colar no plástico, tá? No plástico, ó. Depois por baixo você consegue colocar a foto. O botão tá no plástico. Se você tem não tem um botão de pezinho, sabe o que você pode fazer? Você pode fazer assim, ó. Vamos supor que esse aqui é seu botão, ó. Põe um pingo de cola quente assim, ó. Tá vendo? Ó, peraí. Ó. Põe um pingão de cola quente assim e deixa a cola quente secar. Tá vendo? Deixa a cola quente secando, que aí vai ficar tipo um pezinho ali no seu botão, tá?
Se você não tiver um botão com um pezinho, você faz isso. Gente, e aí... Eu vou esperar secar um pouquinho mais aqui. Você vai fechar a abinha enrolando aqui no botão. Eu vou pegar a minha página que já tá pronta aqui pra vocês verem. Ó. Ai, que fofo. Olha aqui, ó. Ficou tão linda essa página. Eu adorei, ó. Vocês gostaram? Achei que ficou super diferente no nosso álbum. Ó, antes de grampear ou de passar a Fuse, eu colei as fotos, escrevi o journaling. Opa, peraí que não tá dando pra ver. Colei as fotos, escrevi o journaling, escrevi aqui a data, tá? Bom, gente, vamos chegando ao final. E aí, quem que gostou da página? O que, que vocês acharam? Ficou bem diferente, né? Hein, me conta, Zé, a gente tem mais sorteio? Tem a quinta tutora convidada. Vamos soltar quem que é a quinta tutora convidada? Então, vamos lá. Ó, vamos lembrar. O ano que vem nós teremos 5 tutoras convidadas para fazer páginas extras no nosso projeto. Elas são Dani Guedes, Gabi Schier, Mari Ponciano, Aline Martins. Vamos ver quem é a quinta. Vai, solta aí. Rita Murta! Ritinha, nossa Ritinha lá de Imperatriz. @ cursos Rita Murta. Gente, foi muito difícil eu escolher só 5, porque nós temos 30 tutoras talentosíssimas. Mas estamos aí com esse time maravilhoso. Nosso álbum ano que vem vai ficar demais. Então, antes do nosso sorteio final, vamos lá, Zé, que mais que a gente tem pra sortear aí? Vamos ver. Hã? Ah, gente, isso é um kit muito legal. A Fer da Estação do Scrap tá mandando esse kitzinho de madeirinhas. Olha só quanta coisa legal, ó. O sorteio é uma coleção Amor, uma coleção Nuvem e 7 pacotinhos. Nossa, eu queria ganhar esse prêmio. E tem mais, olha, a Fer também tá dando um cupom de desconto. Se você não ganhar e quiser comprar essas madeirinhas fofinhas, um cupom de desconto que é OMD2021 e dá 20% de desconto em todas as madeirinhas no site dela. Nossa, 20% de desconto em todas as madeirinhas. O site é estaçãodoscrap.com.br e o cupom é válido até dia 21/12. Então anota aí, OMD2021. Vamos sortear. Quem vai ganhar? Eu queria ganhar esse kit. Ah, eu queria todos os sorteios. Quem vai ganhar esse kit de madeirinha? Carla Rossi, 134. Carla Rossi, parabéns! Você ganhou esse kit da Fer, da Estação do Scrap. Tem mais alguma coisa, Zé? Ou acabaram os sorteios? Tem isso aqui. Hã? A vaga do MD. Agora, por último, vai vir nosso sorteio da vaga do OMD. Gente, antes da gente sortear, eu queria dizer que eu estou muito feliz. Esse aulão é sempre um dia muito feliz. Podia ser um dos meus melhores dias de 2020. E vou explicar de novo sobre as nossas doações. Vamos colocar de novo as fotos aí do Plantão Sorriso? Eu fiquei pensando que esse foi um ano muito difícil para todo mundo, mas também foi um ano muito abençoado, que a gente tem muito que agradecer. Então, nessa aula de hoje, que foi uma aula totalmente gratuita, a gente resolveu fazer uma ação para arrecadar donativos para o Plantão Sorriso. O Plantão Sorriso, você pode conhecer o Instagram deles, é @plantãosorriso. Eles são uma trupe de palhaços que vai visitando os hospitais, trazendo alegria para as crianças e para os seus familiares. Então, olha só, aí tá uma foto deles. Olha, gente, que linda. Essa foto foi lá no Hospital do Câncer, do bailinho do plantão, que eles fazem sempre no carnaval. Olha que linda as crianças de fantasia. Olha a carinha dela, que linda, gente.
Bom, é claro que por causa da pandemia, o Plantão Sorriso não pode estar fazendo suas visitas. Então, eles estão fazendo lives, que você também pode assistir no YouTube deles. E eles estão precisando de donativos para continuar o trabalho deles. Eles perderam muitos patrocinadores agora na pandemia. Então, a gente brincou hoje aqui, né? Quanto você pagaria por esse aulão que você teve agora? Então, se você sentir no seu coração, faça uma doação para o nosso PicPay. Ou então, você pode fazer um Pix para nós. O nosso e-mail é lari_batista@hotmail.com. Tá? Eu agradeço muito todos os donativos. Vamos ver quanto no final, amanhã ou segunda-feira, eu vejo quanto a gente conseguiu e divulgo para vocês. É, para vocês verem quanto a gente arrecadou pro Plantão Sorriso. Tá bom? Bom, eu tenho mais um recado para dar, que é o seguinte. Para você que está acompanhando... Olha, eu vou fechar meu AMD. Olha que gordinho que ele ficou. Para você que está acompanhando nossa programação de Natal no nosso Instagram, eu tenho uma notícia super legal. Amanhã teremos um conteúdo especial para as crianças. Isso mesmo, chama as crianças para assistir. Vai ser uma contação de histórias. Eu não sei se vocês sabem, quem me acompanha aqui há mais tempo deve saber, que eu tenho um ministério na minha igreja com crianças. Então, eu amo contar história para as crianças. E eu gravei uma história para a gente amanhã. Então, vamos ter uma contação de história para as crianças. E nós vamos fazer uma atividade também com as crianças. Para essa atividade, você aí com a sua criança, com seu filho, com seu sobrinho, você pode separar algumas coisas. Vamos colocar na tela, gente, o que você pode separar para fazer com a gente essa atividade. Então, olha só. Olha aí, que fofo. Essa ilustração nós também vamos colocar no nosso Instagram, tá? Então, é um fio encerado com uma miçangona transparente ou de qualquer outra cor. E essas outras miçangas. Então, ó, são duas miçangas brancas, uma rosa, uma azul e três miçangas coloridas. Uma roxa, uma amarela e uma vermelha. Também eu escolhi um sininho e uma estrela. Nós vamos fazer uma atividade bem legal. Essa ilustração linda é do Luciano. Luciano, arroba Luciano Ilustrador. Ele disponibiliza sempre para nós usarmos, tá? Então, amanhã vai ter IGTV no meu Instagram com essa contação de história para você mandar aí para as crianças. Então, é isso, gente. Antes da gente encerrar, queria agradecer a presença de todos vocês, agradecer todos que ficaram aqui com a gente. E como vocês sabem que já é tradição, nós vamos sortear uma vaga agora do OMD 2021. Mas atenção, a vaga só será válida para quem estiver presencialmente assistindo com a gente, tá? Eu já recebi uma mensagem aqui que lá nos Estados Unidos, as tutoras, a nossa tutora Carol Rossi está lá reunida com as meninas assistindo. Então, elas estão todas no mesmo login, todas no login da Carol Rossi. Então, se alguma delas, ela já me mandou aqui pelo WhatsApp as meninas que estão lá, se alguma delas ganhar, vai valer porque elas estão juntas lá com a Carol. Bom, então, vamos torcer para a pessoa estar assistindo, senão a gente vai fazer o sorteio de novo. Pode fazer. Ai, meu coração. Que ganhe alguém que queira muito participar com a gente do OMD 2021. E se você que ganhar já tiver feito a inscrição, a gente devolve o seu dinheiro da inscrição, tá bom? Vai lá. Vai? Ah, não. Não é possível. É sério? Luiz! Gente! Luiz! Gente, o Luiz é nosso tutor! Chocada! Não, o Luiz vai poder presentear alguém que ele queira. Ele ganhou a vaga. A Fernanda tá aqui, Luiz. Você... Põe o número dele aí de novo. 579. Luiz Carlos Filho. Chocada. Não, eu imagino que agora ele deve estar gritando. Ele deve estar dançando. Luiz, você ganhou, cara! Nossa, nunca tinha passado na minha cabeça isso. Que um tutor poderia ganhar. Vê se ele se manifestou aí. Vê se ele tá lá. Vamos ver se ele tá assistindo, né? Tem essa. Luiz! Vai dar um lag.
É, dá um tempinho de lag aí até chegar na pessoa. E aí? Luiz! Ele vai dar pra alguém. Ele tá assistindo? Mas... Coisas de Luiz. Coisas de Luiz. Aham. Então ele vai escolher uma pessoa pra presentear. É, ele vai dar pra alguém. Luiz. Ai, me abraça, Luiz. Você ficou feliz, cara? Você fez uma dança aí? Então, Luiz, como ele ganhou e é nosso tutor, nossos tutores têm o kit já, eles não pagam pelo kit. O Luiz vai escolher alguém bem especial que ele vai presentear nesse Natal. Nossa, Luiz, quem será que vai ganhar um AMD de presente de você? Que pessoa especial. Depois você conta pra gente, tá bom? Gente, você quer falar alguma coisa? Não? Gente, eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficar muito feliz se você compartilhar a página no seu Instagram e me marcar pra eu ver aí o que você tava fazendo junto com a gente. Eu espero que vocês tenham gostado. O kit da Cela tá muito maravilhoso. Ó, aqui já secou minha cola quente, deixa eu amarrar aqui. Ó. A ideia do acetato é que fica essa transparência, assim, fica muito lindo. Então, o kit da Cela tá muito maravilhoso, você pode fazer muitas coisas com o kit, presente, página, as caixinhas, e as caixinhas, então, que ela disponibilizou. Então, se você criar qualquer coisa com os printables, marca a gente, me marca, marca a Cela. Eu quero, desde já, agradecer todos os donativos que nós recebemos pro Plantão Sorriso, tenho certeza que vai ser muito especial essa doação, eles nem sabem que a gente vai fazer a doação pra eles, eu vou fazer de surpresa na segunda-feira. Eu sei que o meu relógio ficava aqui apitando toda hora com os pagamentos do PicPay. Tenho certeza também que será um dinheiro muito bem empregado. Então eu agradeço o carinho de vocês. Dizer que eu estou muito feliz. Essa é a última aula de 2020? Essa é a última aula de 2020. Agora a gente se encontra em 2021. Mas fica de olho no nosso Instagram, que nós temos muitas coisas legais para mostrar. Ainda temos a nossa programação de dezembro, que tá muito especial. E tenho certeza que vocês vão gostar. Nós vamos mostrar a equipe agora? Olha, vocês vão entender agora a cara que o Barba fez na hora que ele entrou aqui, porque o ateliê dele se transformou. Vamos lá. Cadê? O making of. Vai mostrar? Ah lá, o Zé! O Zé que sabe todas as coisas! Hashtag perguntem para o Zé! Perguntem para o Zé! O Zé sabe até o que é um BOPP, muito bem! O Zé tá sentado ali numa máquina de costura, fazendo ele que responde. Ah, Fer, cadê a sua página? Guardei aqui, ó. Já guardou? Do jeito que deu. Olha, a Fernanda já tá encaminhada, Muito bem. Isaac! Obrigada, Isaac! Isaac que fica na mesa de corte, cortando as câmeras, tudo, colocando sorteios pra nós. Cadê? Cadê o chefe? Felipe Menk, ó, tá fazendo o merchan do Barbas ali atrás, ó. Ah! O Menk, Cafeteria Filmes. E o Renan que tá aqui. Vem cá, amor. O Renan que estava aqui, o chefe. E aí, deu tudo certo? Foi sim, bom? Foi tudo certo. Deu certo? Ó, foi ele que ficou fazendo aquela vinhetinha da entrada, que ficou linda, ficou ontem até de madrugada fazendo. Gente, quero agradecer muito a presença de vocês. Cela Branco, quero te agradecer por esses kits maravilhosos. Agradecer todos os nossos tutores. Vamos colocar a lista de tutores de novo aí na tela? Então, se você quer conferir se tem algum tutor na sua cidade, tá aí na sua tela de novo. Tá? No meu Instagram também tem todos eles, eu tô repostando sempre coisas deles. Entre em contato, faça sua inscrição até o dia 20 de janeiro. Pra quem sabe, no final do ano que vem, você tá com um álbum bem gordinho assim, igual o meu. Gente, foi uma honra, ó aqui ó, 2020, o ano que vem vai estar escrito 2021. Foi uma honra, foi um prazer estar com vocês, um ano tão difícil que a gente tá terminando de uma forma tão linda aqui com o nosso projeto. Então é isso. Obrigada pelo carinho de vocês. Obrigada por ficarem conosco até aqui. E é isso. Que Deus abençoe vocês. Um Feliz Natal. E um 2021 cheio da vida de Cristo. Um beijo.